Fala, povo! Eu sou o Paulo. Eu sou o Pikachu. Eu sou o Jean. Eu sou o Pedini. Eu sou o Tatu. E vocês estão no Covil dos Jogos para mais um RPG no Covil. Mais uma sessão, sessão de número 35 de Descida ao Avernus. Pois é, dessa vez pelo menos eles estão muito próximos de descer, né? Estão voando rumo ao solo do Avernus. Pikachu, vamos começar com você, guerreiro. Se apresente e apresente o seu personagem aí de maneira breve para nós, né? De preferência breve, a gente sabe que nem sempre você consegue. E ressaltando que todos estão de sétimo nível. Vai lá, Pikachu, brilha. Vamos lá, e aí galera, meu nome é Pikachu, tô aí nessa bagaça há bastante tempo. E eu tô aí jogando aí com Vicelor, que é conhecido aí também pela alcunha de A Bênção de Umeter, que é o cara que tá aí tentando ajudar Euturel a voltar a seus eixos. Ele é um feiticeiro e o caminho dele é alma divina, alma favorecida. Ele é um cara tocado pelos deuses. E é isso aí. Que momento, hein? Que momento. Faltou falar que para os íntimos você é o Baradian, né? Baradian. Tem que lembrar isso aí. Mas é só os íntimos. Jean, que é o jogador mais caótico que eu já tive numa mesa, e eu não sei se isso é um elogio, provavelmente não é. É o monge mais destemperado que nós temos. Se apresente aí, né, e o seu personagem. Bom, eu sou o Jean, tô jogando aí com o Inialis, um monge elfo, um monge quase não monge, ou de monge quase não tem nada na real, porque o guerreiro é um furacão de emoções. Carrossel também. E é isso, pô. Ele tá aí desde o início da campanha, ele não tem um braço, ele arriscou perder a cabeça na última sessão, mas eu conto isso um pouquinho mais na hora que for falar do resumo da última sessão. Pedini, se apresente a sua personagem, que agora tem uma espada longa, hein? Opa! Fala, povo, sou Pedini. Tô aí controlando a Réia, uma guerreira humana, cavaleiro infernal de Outrel. E é isso, bem resumido. Pegou até de surpresa aqui, tava molhando o bico, não tive nem tempo de molhar o bico, nem molhei a palavra. Tatu, se apresente, apresente o seu personagem. Então, eu sou o Tatu, o Michael Nora, estou sempre aí pelas lives. Hoje eu tô substituindo o Zombie, né? Tô com o Gorgeio, que é um Tiefling Bardo, e vou tentar não deixar ele morrer hoje. Pois é, vamos tentar todo mundo, né? Se depender do monge, vai ficar vivo. Então, depende, né, Jean? Porque quem acompanha as últimas sessões, vê que numa sessão você tá do jeito, na outra você tá do outro, na outra sessão tá de outra forma. Eu acho que os planos inferiores, seja o abismo, seja os nove infernos, eles têm mexido com a cabeça do Danielis. Ele tá um pouco bipolar. Ou eu só tô sendo o Jean com o Enialis, né? Pois é. O erro é de repente você durar muito com o personagem. Mas, Jean, conta pra nós o que aconteceu na última sessão e manda a meta. A meta é pra quê, gente? É pro chat poder participar através de votações em decisões na campanha, tá? Então, é uma maneira de quem tá acompanhando a gravação poder interagir e poder opinar. Para o bem ou para o mal. Ultimamente, só tá salvando o grupo, né? Que claramente é mal agradecido e reclama da demora do salvamento. Tá bom, tá bom. Bom, a última sessão a gente finalmente voltou para Avernus, né? Então a gente começou ela no ponto que a gente retornou para Avernus com a ajuda do mago, que a gente acabou por resgatar no abismo. E aí a gente acabou negociando algo com o mago também ali no começo para ele levar a gente até o Passo Magno, que era onde a gente queria ir para poder voltar para o pessoal e nos restabelecer ali em Outurel, né? Aí ele lançou a magia de voo na gente. Antes da gente alçar voo em direção ao Passo Magno, né? O Enialis, ele pô, falou assim, agora que a gente tá aqui, vamos ver o Elmo, né? Porque a gente fez tudo, todo esse rolê por causa de achar o Ulder e achar o Elmo, né? E a gente perdeu o Ulder no caminho e agora vamos ver o que é esse elmo aí tão importante que ele saiu para ir em busca dele.
Só que, obviamente, o Elmo estava amaldiçoado, né? Então, mas o Enyalis se dispôs a usar o Elmo para ver o que, que o Elmo iria fazer e ainda disse que se as coisas saíssem do controle, a Rhea ou quem quer que seja poderia cortar a cabeça dele da mesma forma que ele conseguiu cortar o seu próprio braço quando ele foi lidar com o escudo lá mais pro início da campanha. Ficaram nesse dilema e acabou que a Rhea não permitiu, não deixou. E eles foram em direção ao Passo Mário. No meio do caminho, o Andros acabou por ver um certo vulto, alguma coisa no meio assim dos céus, mas ele não conseguiu perceber o que, que era, e vida que segue. E acabou que o Andros, ele meio que entendeu o que, que o Enyalis queria, e usando da sua sapiência, das suas habilidades, ele acabou por se aproximar da Rhea, que carregava o elmo, embrulhado numa capa, né, nas suas costas. Ele passou a faca ali na capa, abrindo um corte, e pegou o elmo, sem que ela percebesse, e levou o elmo até Enyalis. O Enyalis, sem pensar muito, sem titubear, como ele queria muito saber o que o elmo faria, porque para ele passou por diversos desafios, perdeu o amigo dele, tudo por culpa do elmo e do gorjeio. Mas ele pegou e botou o elmo na cabeça. E quando ele colocou o elmo na cabeça, ele entrou num transe, né? Ele apagou para os outros, para quem estava de fora, né? Viu ele estava meio que em transe, apagado, mas na cabeça dele estava passando várias coisas. Ele sentia forças de um bode, ao mesmo tempo sentia forças de Zariel, como a guerreira que ela era antigamente, antes de virar um demônio e etc. E ele teve visões do que aconteceu no passado, né? Ele teve visões de Zariel sendo traída, sendo abandonada pelo general de Outurel. Ele teve visões da Lulu no auge do seu poder. Viu Zariel entregando uma espada que parecia ser extremamente importante para uma pessoa, um general do exército também. E nisso ele... Passaram-se horas, né, que ele tava dessa forma. Quem tava, os companheiros dele acabou pegando ele e chegando até o Passo Magno para esperar que ele acordasse, ou, né, que ele morresse, o que quer que seja que acontecesse. Mas chegando lá, eles conversaram com... Eles encontraram com... Eu não vou lembrar o nome dela agora, me ajuda aí, Paulo. Férrea. Eles encontraram com a Férrea, né, que estava no Passo Magno, explicaram para ela o que tinha acontecido. Ela disse que se conseguisse fazer um certo ritual lá, que ela acha que conseguiria libertar o Enyalis. Então, todo mundo se preparou para que esse ritual acontecesse. Ela realizou o ritual e acabou por libertar o Enyalis do transe que ele estava junto do Elmo. Quando ele acordou meio desnorteado, mas falou para todos o que ele tinha visto e etc. E todo mundo decidiu que precisava ir atrás dessa espada, que essa espada era algo importante. E com as informações que ele foi contando, a Lulu acabou por lembrar de algumas coisas. Ela estava próxima também, né? E ela lembrou aonde estava a espada e disse que nos levaria até lá. Então a gente acabou por fazer um pequeno descanso ali, só repor as energias mesmo. E gorjeio junto de Vicelor, né? Acho não consciente com a cabeça, eu não sei se é Vicelor ou não. Ele tá parado, estático. Eu não sei se o Pikachu tá vivo. Pois é, também não sei. Mas... Eu tô mutado, cara. Não, mas você nem pra fazer assim, porra. Vicelor, é isso mesmo. Ele tá mutado e por isso ele não se mexe, pô. É uma estátua. Gorgeiro e Vicelor lançaram voos em alguns dos membros do grupo. E não. Gorgeiro em alguns, assim, ele mesmo. O Gorgeiro lançou nele. Gorgeiro lançou voo nele mesmo. Vicelor lançou nele na Rhea. E a Rhea está me carregando. Então a gente partiu junto de Lulu em busca da espada até onde Lulu iria nos levar. E lembrando que o Andros e o Torine decidiram rumar seu próprio caminho. É o Dali. Bom, o que a gente viu no fim da sessão... Ah, tipo, e aí... Ele ignorou que existe. Foi mal, desculpa. E aí, no meio uma parte. No meio desse caminho que a gente começou a descer em direção ao Avernus, né? A gente acabou por ser
surpreendidos por um ser que estava montando um cavalo de fogo aí e disse que ia dizimar a gente, que os céus era dele. Na hora da gente subir, foda-se, o céu é de todo mundo, mas na hora da gente descer, o céu é só dele. É isso. Não pode descer, cara. Descer dá ruim. Pois é, né? Coincidências da vida. Ele devia estar longe, devia estar resolver outras questões dos céus, né? Não, devia de achar bom que não matou vocês na subida, agora vai pegar na descida, vai. É, a gente vai achar bom que vai matar na descida. Não. Fato é que saiu em meio às nuvens escuras uma espécie de diabo montando um pesadelo voador. O cavalo, ele cavalga o ar. As ferraduras dele são incandescentes, a crina é incandescente. O diabo sobre ele veste uma armadura pesada e a lança dele parece ser feita do próprio fogo. Ele voa na direção de vocês e a gente está prestes a rolar a iniciativa, mas faltou o Jean passar a meta e aí a gente rola essa iniciativa e vamos ver, né, como é que vai ser essa... Finalmente essa descida ao Averno, né? Um corpo que cai não deixa de ser uma descida, né? Não deixa, não deixa. Cara, eu tô abismado. Pipocou muita espinha em mim aqui, cara. Que doideira. Não, não, nós também. O que tem não. De gente acompanhando, preocupado com as suas espinhas, coisa de maluco. Não, mas é que eu olhei ele agora ali na câmera ali, eu fui ver, tá realmente doideira. É, ué, essas drogas que você usa. Os remedinhos pra aumentar a performance, né? Prontos negócios, médico hormônio. É isso aí. Pior, né? Pior que de remédio você entende, né? É pra caralho, tá vendo? Vamos fingir que vocês dois são amigos. Vou pedir desculpa, visita. Perdão, Marco. O Marco nunca mais volta. Assim, eles são assim, volta mesmo. Não, pô. Pô, perdemos reserva, pô. Perdemos. Porque falta foco, pô. Ó, aproveitar que você não mandou a meta ainda, mandar um abraço pra Toca do Coruja RPG, que tá aí pela primeira vez acompanhando a gravação. E ele falou que a Lulu é uma fofa. E eu concordo. Faz a patinha dela pra nós, Paulo, por favor. Oh, meu amigo! Meu amigãozão! Manda a meta, senhor. Vamos lá. A meta hoje vai ser de... 12,75. Pois é, provavelmente isso aí faz parte dos custos da terapia de reposição hormonal do Jean. Bora pra iniciativa aí. Iniciativa na tela. Foi um breve segundo, hein? Tem hora que é muito rápido, a gente nem acredita o tanto que é rápido pra iniciativa estar na tela. Réia, você vê a figura de um cavaleiro infernal, não da sua ordem de cavalaria, mas um diabo montando um corcel em chamas com uma lança. Ele mira para passar no meio de vocês, provavelmente derrubando, já que os céus são dele. O que você vai fazer? Você tem mãos. Numa mão, você segura o braço do Enialis, né? Então seu escudo não vai entrar no CA. E na outra mão, você tem a espada que o Torini lhe presenteou. E ele disse que ela é supostamente mágica. O que você vai fazer? O fato de eu ter o Enialis em minhas mãos me atrapalha atacar o bicho? Qual que é a sua força? 20. Sua força é 20. Você é uma guerreira de sétimo nível. Eu seria maluco se colocasse alguma penalidade. Você consegue. Você só vai perder o uso do escudo. Mas você consegue levar ele normalmente. Até porque a carga é um elfo, uma grisela sem um braço. Eu acho assim. E ele começou a carregar dinheiro. Antigamente ele nem carregava. É, tem 50 moedinhas aqui, pô. Fora o resto, né? A Lulu parece espantada e ela fala: amigos, cuidado! Um inimigo! Ele voa! A Rei, ela tem noção que é impossível a gente chegar no chão antes dele alcançar a gente. Certeza que ele então, chega. Então, ela viu a menção dele de passar, né, pelo meio, ela vai tentar não ficar em linha com eles. E o Enares vai vir junto, né? Porque ele está sendo carregado por mim. Eu vou colar lá nele, tá, Enares? Se você quiser ou não, o problema é seu. O bom que eu bato também, pô, ué. Eu chutei ele. E aí... Sem você tá carregando o Enialis como? Essa é realmente uma curiosidade. Tá pegando ele, tipo assim, pela roupa, pela cintura, pelo braço. Provavelmente pelo braço, né? O que vocês falaram na última sessão é que era braço com braço,
pra ter alguma segurança, né? A gente pensa, não pensa muito, né? Podia ter uma cordinha amarrada, hein? Podia ter feito um nozinho aí pra ajudar esses dois braços. A realidade é que a gente não pensou nada, né? Pra mim ele tava abraçado comigo, mas já que é pelo braço, é pelo braço. Aquela hora que uma cordinha faz uma diferença pra ajudar, que dá aquela firmeza. Dá tempo dele subir e te agarrar pelo corpo, não sei se vai ajudar. Não, o Linares dá chute nele, pô. O braço tá seguro. A Rhea, com o braço que ela tá segurando a espada, ela vai dar espadada nele, pô. Que é o que tem pra fazer. Boa de ser guerreiro é isso, não tem muito o que fazer. É só porrada mesmo. 12. Acho que não acerta. Ela vai pro segundo ataque. 19. Você golpeia uma. Você tá somando mais um da espada, né? Ela é uma espada sim, mágica, tá mais aqui. Um. Você golpeia a primeira vez, ele bloqueia com a lança, você vai atacar a segunda, ele coloca a lança entre você e ele, então a lança fica bem próxima do rosto dele, as chamas passam próximo do nariz, do olho dele, ele não aparenta se incomodar, ele bloqueia o golpe, né? Afasta a sua espada, ele olha para você, vê a insígnia que você usa da sua ordem e diz: veja bem, não imaginava ver alguém de Euturel tentando deixar a cidade. Zariel vai adorar quando eu levar você pra ela. A Lulu, desesperada, ela voa se aproximando. Amigos, a Lulu salva vocês! Ela se aproxima e, diferente do que vocês imaginavam, ela não conjura luz. Ela usa a tromba dela como uma trombeta. Faz um barulho estrondoso. E ela emite como se fosse um cone de energia radiante sobre o cavalo, que é um pesadelo voador, né? E o diabo. Então, temos uma Lulu mais atuante agora, né? Top demais. Nunca critiquei. Nunca critiquei. Nunca critiquei. 5 minutos atrás, ela vai lançar a luz. Eu só tinha isso como base. Mas o que a gente falou de errado? Não. Ó, vamos lá. A base de amostragem era essa, pô. Tem que fazer a salvaguarda de Constituição, dificuldade 14, e ela causa 4d8 mais 4 de dano radiante. Ou metade, se for bem sucedido. Ambas as criaturas têm desvantagem no teste. Mas o diabo ele tem vantagem, então anula. Porque criaturas malignas têm desvantagem nessa salvaguarda. Lulu, motherfucker. Pra adiantar vocês, tá a Lulu tem 36 pontos de vida, tá? O diabo passou, vai sofrer metade do dano. Agora o cavalo. Ó, e a Lulu foi de trombeta porque a meta foi batida, tá? O cavalo não passou. Então dano total. É 4d8? 4d8 mais 4. 22 de dano. Então, 22 no cavalo, 11 no cavaleiro. A Lulu usa essa trombeta, vocês se assustam. É uma energia radiante que vai sobre a montaria e sobre o cavaleiro. Ele empina a montaria no ar. Então, grande parte do dano vai nela, mas passa sobre ele. E vocês notam que o olhar dele se fixa na Lulu. Que não é um alvo robusto, né? Agora é o Enealis. Enealis, você notou que a Lulu tá mais poderosa do que você imaginava. E a Rhea trouxe você pra perto do inimigo. O que que você vai fazer? Eu vou fazer o seguinte, Paulo. Eu consigo, da onde eu tô ali, atacar o cavalo? Consegue. Tá bom. Então eu vou dar 4 golpes do cavalo, que eu vou gastar 1 ponto de ki pra dar 1. Ataque desarmado a mais. E eu vou ir gastando pontos de ki tentando um ataque atordoante nele, tá? Em todos os golpes. Até atordoar. Porque eu acho que se eu atordoar o cavalo, esse bicho vai cair. Você ficou atordoado em voo e não caiu, tá? Mas foi atordoado aquilo lá? Não era uma condição, mas você não respondia por nada e tava lá voando. Sem sair do lugar. Então, mas atordoado, será que ele não cai? Não sei, né? Vamos descobrir juntos. Então vamos, vambora. Primeiro ataque desarmado. Falhou claramente. O segundo... Ah, é que é o cavalo, né? Qual que é o seu cavalo? Não sei, né?
O dia que o Ceará do Cavalo, um pesadelo voador, for 10, nós nem precisamos estar aqui, né? Sei. 23. Acertou. Então eu vou causar o dano. E aí ele tem que fazer um teste de constituição. Dificuldade 14. Você tá gastando ponto de ki. Como é que é esse efeito? Como é que é esse golpe atordoante que você até então nunca tinha usado? Até então, 35 sessão e nunca apareceu. Então, o ataque atordoante, eu consigo enxergar os pontos, né, que uma criatura tem para tentar imobilizar ela. Então eu tento acertar esses golpes nesses pontos específicos e basicamente é isso. Então faz o teste aí, salvaguarda de constituição. Gente, para quem não tá entendendo, quem rola os dados aqui é o nosso vice-mestre, que é o Pikachu, que aí eu me concentro em outras coisas, tá? 4. Falhou, né? Então não preciso gastar mais pontos de ki para atordoar ele de novo, né? Isso foi no primeiro golpe? No segundo golpe. Segundo. Primeiro eu errei. Eu tenho mais 2, os próximos 2 são feitos com vantagem, tá? E se acertar é crítico. E se acertar é crítico, exatamente. Foi outro 23. É que eu tenho que rolar mais um dado, né? Tem. Vou rolar separado aqui. É, então vai ser... Foi 9 de dano anterior, mais 13 agora. Não, você rolou 1. Não soma o bônus nesse também, não? Não, não. Ah, então... Crítico então, só aumenta o... Dobra os dados. Tá, e o último ataque, então, com vantagem novamente. Esse foi 14, o... Não sei se atinge o CA dele. Não acerta. O Rafael falou que o monge é opressor. Pela primeira vez o Enealis está sendo. Enealis, você, sendo segurado pela réia, você vai balançando e chutando. É chute para um lado, chute para o outro. Acerta na cabeça do pesadelo, que fica atordoado. Você vê que o animal está confuso, mas ele não cai. Ele não bate asa para voar. Ele simplesmente voa. Ele tá atordoado, você aproveita, acerta um chute nas costelas dele, enfurecendo o cavaleiro. Selor, mais atrás, você vê esse conflito acontecendo. Abaixo de vocês, tá Avernus e você consegue ver os exércitos, né, na Guerra de Sangue, se degladiando. Claro que você não vê os detalhes, mas você vê as marés de diabos e demônios lutando. O que você vai fazer? É, só antes, tira um de dano aí, que não é crítico não, já. Isso não tá crítico não. Olha aí, tá roubando. Ué, mas aí foi o Pikachu que falou, tá? Não, é não, eu. Pra mim dava. Eu fui procurar informação aqui, aí eu já olhei e já corrigi, pô. Bom, mas e o nosso Baradian, o que ele vai fazer? Olha, ele vai voar, né, tentando ficar longe da criatura, que ele tem consciência que ele não usa armadura nem nada parecido, então ataques contra ele costumam acertar. Então ele sempre fica mais longe. Ele olha para a criatura especificamente e eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar uma magia de segundo ciclo com ação bônus, que no caso eu estou usando arma espiritual. Eu vou colocar ela próxima ao pesadelo. Ela vai fazer um ataque contra a criatura. Então eu já vou rolar aqui. Que no caso... Mas precisa conjurar, né? Sim. Calma. Mas eu sou um... Lembra que eu... Não, sou um clérigo. Eu sou um feiticeiro. Então você tem que ter as palavras mágicas que tem que repetir elas iguais depois, tá? Que aqui tá é ali, ó. É ali, ó. Na risca. Larmúcina. E faz assim, fazendo o... Pegando o símbolo sagrado geométrico, na verdade, não é o símbolo, ele é feito do material especial que ele usa como foco arcano. Ele usa e nessa hora aparece. E pra o Willmeter, cara, aí que tá. Qual que é a arma de Willmeter? Uma foice? Chicote? Um chicote? Pô. Tá aí. Não, vamos pesquisar, né? A internet tá aí pra isso. É isso. Porque o Willmeter é o que menos bate, teoricamente. Ele é o cara mais Mas de você... bom. Você... Tá fazendo é isso mesmo, né? Mas foi um crítico, pô. Caralho, cachorro, você não espera nem a trena, pô.
Do Pikachu é a treina. Cara, eu tô achando que a arma dele é uma mão, tá? A arma dele quem? É de o símbolo dele é duas mãos cruzadas, com faixas. É. Vamos então, de uma mão até a gente descobrir? Então uma mão flutuante. Então, bicho, não, pera aí, ó. A chama aqui. É o quê? É um chicote, pô. A primeira opção. Vambora. Ele fala Norland e torce a mão. Na mesma hora, um chicote aparece próximo ao pesadelo, que amarra no pescoço da criatura, como se fosse enforcando, e puxa. No puxar, rasga a criatura, dando aí... Eu voltou narrando dessa forma porque eu fui um crítico, tá? Dando aí um total de 9 pontos de dano na criatura. Enialis, você vê que o feiticeiro usa uma magia semelhante à que o anão usava. Ele cria uma arma que vai atacando... Vai voando, né? Flutuando no entorno dos inimigos. Vai fazer mais alguma ação, Obselor? Eu vou atacar a criatura. De novo. Agora é só isso com a minha ação. Com a minha ação, eu preparo. Ele olha pra criatura e vai usar um raio de gelo nela. E eu tenho que jogar aí com vantagem. E foi um 11. Caraca, hein? A 11 acerta esse bicho? Vai que acerta. Você tá atacando... O cavalo. Não, 11 não acerta, já tinha errado. O cavalo não sabia quanto que errou, não. Você usou um raio de gelo, né? Raio de gelo, sim. Sabe por que você errou, Pikachu? Porque você não conjurou a magia. Porque você quer jogar um RPG do videogame. Aqui tem que ter interpretação, tem que levantar o dedinho, tem que falar a palavra mágica. Levantar o dedinho? Porra! Aí eu nem saio de casa, pô. Se não é pra levantar o dedinho, eu nem saio de casa. Literalmente. Não saí. Pronto. Não, Pikachu, nem que seja atrasado. Levanta o dedinho e fala. Levanta o dedinho. Ele conjura. Ele faz um movimento de mão, fala Frost. E vai e joga. O raio de gelo vai na direção da criatura. Que se abaixa. Ou algo do gênero. Você não erra, não. É o bicho que se esquiva. Se esquiva, pô. O cavaleiro diabólico. Ele gira a lança e ele vai dar o primeiro golpe na Rhea, o segundo no Enialis, e aí depois vamos ver para onde vai o terceiro. Só que antes da lança ir na direção da guerreira, ele grita uma palavra de comando. Zariel, puna esses infiéis! Toda criatura que não for um ínfero, até 18 metros, tem que fazer uma salvaguarda de carisma dificuldade 17 para não ficar amedrontada por um minuto. Eita ferro! 10 turnos, né? É, 10 turnos. 10 rodadas. Eu posso escolher não fazer? Uai, pra que você vai escolher não fazer? É porque chega no meu turno eu só desfaço, né? A condição amedrontada de mim. Rola o dado, gasta o ponto de que à toa, não, senhor. Não gasta o ponto de que isso, não. Isso é a habilidade do monge, ele não pode. Ele tira uma condição amedrontada, essas paradas dele, livre no turno dele. Pô, acabei de ganhar habilidade no sétimo nível, porra. Tá, eu tô rolando aqui o meu. Foi. Meu foi um 12. Só que, mestre, é o seguinte, eu vou fazer uma coisa aqui. Que é uma coisa aqui que eu tenho. Eu sou favorecido pelos deuses, mestre. E a coisa é o seguinte, quando eu erro num teste de habilidade, eu rolo 2d4 e adiciono ele ao resultado do meu dado. De onde que veio isso? Deu ser um feiticeiro favorecido pelos deuses? É o combo, né? Demorou, mas veio. Ah, demorou, mas veio. Deixa eu rolar, vai que dá. Foi mais 6, então... com. Mentira, viu, Paulo? Eu vou rolar aqui. Vai, Jean, pera aí, pô. Não, é porque eu tenho, só que eu gasto a minha ação pra isso. Ah, então, eu não quero gastar a minha ação. Eu realmente posso, mas eu gasto a ação. Acabei de ler aqui. Mestre, é o seguinte, eu vou... Mudou de ideia rápido demais, pô. Ah, eu fui ler pra depois vocês não falar que eu tô roubando, né? Como eu passei, eu vou fazer uma interpretação aqui, que é a onda de medo vem, ele sente, ele treme um pouco o Vicelor, mas ele bota a mão no símbolo de... E o Mestre fala, e o Mestre, você me abençoa e é maior que qualquer medo que essa criatura possa me dar.
me ajude a espantar essa nuvem que está vindo aos meus pensamentos. E ele abre o olho e não sente mais medo. Que é isso, favorecido pelos deuses. Só recupere isso no descanso curto agora. Vamos que vamos. Tá aí, salvou, né? Agora o Eliade supostamente vai fazer o teste porque ele viu que não é tão... Não, eu tenho que gastar ação, pô. Não é tão frio. É teste de quê? Carisma, dificuldade 17. Tá faltando todo o resto todos usar, gente. Todo mundo. É que eu tô deixando vocês narrarem. Não tô jogando dado, não, pô. A hora que vocês eu falei. Bicho, focar nessa interpretação todo nos ataques, a gente já dá bom, hein, bicho? Porque os testes deu bom. Não é? Ah, eu falho bonito. Tá maluco, tem um, tem zero de carisma. Muito bom, deu 4. Uma criatura amedrontada sofre desvantagem em testes de habilidade e jogada de ataque enquanto a fonte do seu medo estiver em sua linha de visão. A criatura não pode se mover voluntariamente para uma posição que a faça terminar o turno mais próxima da sua fonte de medo do que a sua posição inicial. Ou seja, ela, se atacar a criatura, ela tem desvantagem e ela não pode ir em direção à criatura. A onda de terror varre os céus. O diabo gira a lança e vai estocar a réia. Ele faz 3 ataques, D20 mais 10, e é dano pra cacete. Atacar a réia primeiro. Primeiro a réia, depois o Anialis, depois nós vamos ver se ele vai estocar a Lulu também. Primeiro a réia, então, vambora. 15 pra acertar a réia. Beleza. Então, eu não tô vendo o resultado aqui, porque... Tem 1000 dados na tela. Tá um pouquinho pra cima, porque ele dá o dano e fala tudo que se acontecer alguma coisa, se eu tomar dano, aí tem que fazer as coisas e tá pra cima. Tá. E qual que foi o resultado? 15. 15 errou. Daniades. 14. Errou. Ô Pikachu, esse dado é mais 10, cara. Você tá rolando o quê? D6? Graças a Deus, rolei um 4 e rolei um 5. E tomara que eu role mais um, agora um 3, um 2. É, no último ataque ele vai tentar a réia, porque na cabeça dele, se ele derrubar a réia, o outro vai junto, né? É isso aí. Um 12. E tirou um 3, um 4 e um 2. Aí fica difícil pra nós, hein? Pô, aí sim, pô. Pô, Pikachu, bom demais. Tá maluco. Passa o app depois, Pikachu, o nome. Ele estoca a primeira vez, a réia, usando a espada, afasta a lança. O diabo tenta estocar o Enialis, que se esquiva, mesmo estando extremamente limitado. Ele gira a lança sobre a réia mais uma vez e ela, mais uma vez, com a espada, bloqueia. O CA da réia não é 20, né? Porque ela não está usando escudo. Mas mesmo assim, ela consegue, com a espada, essa espada é boa demais, tá maluco? Evitar todos os golpes. E agora, finalmente, a vez do Gorjei. Gorjei, você tá voando, amedrontado. A onda de terror chegou sobre você. Seus companheiros estão lutando contra a criatura. O que você vai fazer? Tá. O Gorjei vê o monge agarrado pelo braço e ele pensa, ele vai ficar sem outro braço. Aí eu não posso me aproximar, né? Então eu vou vir pra cá. Eu mostro pra vocês, já que tá prostrando. Deixa eu ver. Aparece minha na tela pra vocês? Minha marcação? Sim. Parece. Tá. Eu vou me mover pra cá. Tá? E aí... Deixa eu ver se pra cá dá 30. Não, vou ter que me mover mais pra cá, hein? Que é isso, né? Eu não posso me... Você tem que não se mover na mesma distância dele. Não posso me aproximar. Tá, eu vou me mover pra cá. E aí o Gorjão puxa o alaúde dele e começa a fazer uma escala lenta. E aí ele começa a acelerar a velocidade que ele faz... Começa a sair uma luzinha da mão do alaúde dele e eu vou castar voo no monge. Vou gastar. Eu tenho um ponto de. Mas não é concentração? Será? Deixa eu ver. Ou é. Se você usar nele, você perde o seu. É, então não vou. Ataca o bicho, ataca o. Se você atacar o cavalo. Eu grito, na verdade, de lá. Da onde eu tô. Ataquem o cavalo! Ele está atordoado com os meus golpes! Então ele vai. Com o seu alaúde, ele vai começar a tocar algumas notas e vai errar algumas de propósito para ter um som bem estranho. E
ele começa a fazer numa velocidade maior e aquele erro começa a ficar cada vez mais visível e irritante. E aí ele vai no cavalo. E aí, como você tem desvantagem porque você tá amedrontado e vantagem porque o cavalo tá atordoado... Não entra nem vantagem nem desvantagem porque tá conjurando a magia e ela não tem jogada de ataque. Ela não tem jogada de ataque. É só a salvaguarda. Ela é um truque, né? Um cantrip, então... Ah, tá. Eu achei que não tinha jogada de ataque. E aí, ele precisa fazer um de teste de salvaguarda de carisma. Você tá usando zombaria perversa? Isso, zombaria perversa. Tô jogando aqui então, teste de carisma, acredito se quiser. Um pesadelo é bem carismático. Pô, não, ele pega fogo, pô. Não tem como ele ser pouco carismático, não. Mas foi 6, tá? 6. Mas, ô, Pikachu, não, vou trocar essa mão sua. Puta que pariu. O Jean ficou brigando com você antes da sessão, pô, desconta nele. Tá. Então, pode causar o dano. Como eu tô nível 7, esse é um 2d4. E ele tem desvantagem no próximo ataque dele. Exatamente. 5. Boa. Você conjura a magia, ela entra na mente do pesadelo voador. Ele é mais que um cavalo, mais que uma montaria, né? É um ser infernal, um ser sobrenatural. Ele balança a cabeça, tá atordoado, tá com sua música ressoando na mente dele, tá bufando. O pesadelo não tá no melhor dos seus dias. E eu chamei ele de pé de pano. Pé de pano não tá no melhor dos seus dias. O que você vai fazer? A montaria tá ferida. O cavaleiro tá muito pouco ferido. Ele tá... A única coisa que atingiu ele foi a trombeta da Lulu. A Réia, como ela, né, ouviu as palavras dele e ficou um pouco amedrontada, ela... Não, tenta não olhar muito pra ele e ela vai focar na montaria agora, né? Tentar tirar ele de perto dela, como o Eneares mesmo já falou lá, ele acha que se a montaria cair, ele cai junto. Do mesmo jeito que ele pensa que o Eneares, se eu cair, cai junto, a Réia pensa isso também. Então ela vai focar agora na montaria pra bater. Ela vai de espada longa, uma mãozinha só de novo, né? Porque a outra tá segurando o Eneares. Aí eu rolo com vantagem por causa do amedrontado, né? Você rola normal. Ah, porque você tem desvantagem, você tá amedrontado. 18, acerta? Acerta. 6 de dano, e o segundo ataque? 22. 18 acertou, né? 7 de dano. Tá vendo, os dados também tá ruim pra gente. 1 de dano, 2 de dano, mais uma força. Se não fosse a diferença é que vocês estão acertando, né? É, ele também. Não acertou nada. Eu tô amedrontado, pô, eu tô amedrontado. Surto de ação é arrebenta esse cavalo. Não espero o cavaleiro ficar bom, não. Justo. É que a Red não tá pensando que ela tá amedrontada, mas justo. Quem tá amedrontado sou eu, pô. 17 acerta, menos? Acerta. A Red tá querendo se livrar desse cavaleiro perto dela, então ela tá atacando tudo que ela consegue numa rodada só. Se o último ataque... Mais uma vez 17. Repetico é foda. Repeteco. Você golpeia por 4 vezes, a montaria sente os golpes, ela sangra, o sangue infernal cai pelo céu. O cavaleiro olha pra você como se quisesse memorizar quem você é, como se pudesse te... matar simplesmente com um olhar de ódio. Ele entendeu o plano. Ele sabe que isso não se limita a hoje, né? É, a Réia, como ela tá amedrontada, ela tá evitando. Ela sente o olhar dele, né? Tipo, ela sente que ele tá tentando amedrontar mais ainda ela e ela tá evitando, assim. A Lulu fala: amiga! Não tenha medo! A Lulu está aqui! E ela lança luz na sua espada. Temos um padrão. Eneales, você tá sendo carregado pela ré e você vê que o pesadelo voador sentiu os golpes. O que você vai fazer? Bom, eu tô amedrontado também, né? Mas eu vou fazer o seguinte, Mas você pode gastar uma ação e tirar essa condição de você. Eu posso gastar uma ação e tirar essa condição de mim, é o que eu vou fazer. Eu vou gastar minha ação e tirar a
o amedrontado de mim, eu simplesmente dou uma rápida meditada, assim, e firmo meus pensamentos e consigo me ficar pleno de novo, né? E aí eu vou fazer o seguinte, na minha ação bônus eu vou gastar um ponto de ki e vou entrar em esquiva. É muita explicação que eu vou precisar ter pra tá esquiva sendo carregado pela mão, mas vambora. É, fica difícil pra gente, a ficção tem hora que o sistema não, pesa na ficção. Se você falar que não tem como, não tem não, como. Não, tem tempo. Eu sei que vai me falar como. Eu faço força, mas obviamente eu sou um elfo, né? Então eu sou, digamos que, rápido assim, né? Consigo fazer as coisas rápidas. Eu meio que só dou um trancozinho assim no braço da Rhea e me jogo pra cima dela, assim, entendeu? Aí ele para segurando a mãozinha dela assim nas costas, até com o pezinho tipo atirando assim, lá. Vem! Vem pra cima! Vem! Não, pesa aí, ré tipo, de prancha, pô. Não, e aí quando eu vou pras costas dela assim, eu com o braço que eu tenho, eu laço ela assim, né? No ou pelo pescoço aqui assim. Você vai dar o mata-leão na ré, é isso mesmo? Ou pela barriga dela, e fico pra ela ficar com os dois braços livres, entendeu? E a esquiva aí ficaria tipo. Fica mais difícil o cara me acertar porque eu tô nas costas dela, entendeu? Não, se a ré pisar fora do compasso, é dar um mata-leão, tá morta, pô. Fica mais difícil do cara te acertar com qualquer coisa, você vai pular, né? Você vai cair em queda livre. Além do mata-leão, ele tá usando ela de escudo, né? Pois é. Isso, né? Por isso que tá em esquiva. Ataca a ré, não, não, ataca não. Vamos lá. Me fala uma coisa que vai fazer mais sentido na esquiva aí no ar do que isso, pô. Tudo bem, não tá bom, a esquiva dele. Não, a gente tá aqui pelo. A gente tá aqui pelo. Pelo roleplay. Pô, poderia ficar com a gorrinha também, né? Faz sentido também. Mas... Ah, o cavalo agora não tá mais com o atordoado, né? Porque parece não. Que dura até o final do seu turno, uma coisa assim. É, o. Não, o não monte... fala até isso, não fala isso, não, viu? Com certeza fala. É pra sempre. É pra sempre. Atordoou e vai ficar atordoado até o. Pô. Até, ah, quando? Até o final do meu próximo turno, tá certo. É. Vicelor, você vê que o elfo, ele balança, faz um pêndulo, salta nas costas da Rhea, ele solta a mão dela, se agarra na armadura com a única mão que tem e tá se preparando pra esquivar. E o que que você vai fazer? Ele é muito bom, pô, ele é muito bom. Não, peraí, que com essa narração do Paulo, eu só imaginei ele atrás da ré, assim, ó. Ele bota a cabeça de um lado, a cabeça do outro, a cabeça do lado, o bicho fica atacando com a lança aí. O que ele fez, né? Ele vai... Eu vou continuar... Ele é hábil. Tá de sétimo nível, pô. O cara é bom, não tem como. Eu vou fazer o seguinte. Eu continuo no plano que tava inicial, que todo mundo começou a bater no cavalo, porque viu que ele que tá carregando o cavaleiro no ar. E o cavaleiro extremamente poderoso, então vai tentar bater o cavalo. Então, novamente, eu faço, seguro o símbolo sagrado, e no momento que eu seguro o símbolo sagrado, vulgo, barra, meu foco arcano, o chicote, ele roda no ar para bater no cavalo de novo. Então, tô usando a minha ação bônus para poder fazer o ataque na criatura. Então, é 1d20 mais 7, foi um 26... Você não conjurou magia nenhuma? Que magia é essa, mano? É arma espiritual, pô. Ah, tá. É porque ela já tá aí. É porque por isso, eu só segurei, porque eu não... Eu fiz a ação que foi segurar o meu símbolo. Pra isso. Dá o dano. Foi 9 de dano no cavalo. O golpe é forte, o pesadelo voador relincha, ele tá pra cair. Eu vendo que ele tá pra cair, eu já preparo. E já pega, você vê que ele vai fazendo a magia de novo ali. E ele pega embaixo da mão e fala, Frost! E vai jogar em direção a outro raio de gelo. Isso é um mágico pra quê, né? Ah, não tem como, né? Aí é o problema do feiticeiro. É muita magia, pouca magia conhecida. Se eu coloco missão mágico, eu tenho que tirar alguma coisa que é muito boa aqui da minha lista. Bom que vamos. Só não pode tirar um, né? 20 pra acertar. Acertou.
E o dano vai ser 2d8. 7 de dano na criatura de gelo. Você conjura um raio de gelo que atinge o pesadelo. Parte dele congela e ele vai caindo com o cavaleiro nas costas, vai despencando. Céu abaixo, é uma grande vitória. No final de cada ação de vocês, vocês tinham direito a um teste para sair do amedrontado, mas agora nem é necessário. Vocês veem que o inimigo tomba, desce em direção ao solo, ele cai em meia batalha e vocês não veem ele mais. O que vocês vão fazer? Acho que devemos descer o mais rápido possível. Eu não duvido mais ter criaturas aladas nesse lugar. Inclusive, nos meus estudos, vi que existem vários diabos alados. Vamos descer rápido e, principalmente, longe da guerra de sangue. A gente não pode, de maneira nenhuma, cair ali no meio, senão a gente vai estar morto antes de colocar sequer o pé no chão. Pra longe dela. Vamos. Começa Lulu, continue nos indicando o caminho. Vamos, amigos! Vamos para perto do rio! O rio é bom! Vamos que vamos! Não achou bom, não? Achei. Não. A Ré não sabe que é um rio, porque ela imagina água, não vê água em lugar nenhum, mas ela sabe. Vocês voam por toda a duração da magia, a Lulu vai à frente conduzindo vocês, e vocês veem um imenso, gigantesco rio vermelho que corta as paragens de Avernus. Ela aponta para baixo com a patinha. Ali, amigos! Ali! E os conjuradores sabem que a magia vai se findar em breve. Vocês pousam e cerca de 30, 40 metros, vocês veem um barco. Veem que tem uma espécie de uma máquina. Algo como se fosse uma engenharia de gnomo. São peças de metais. E no entorno dessa peça, vocês veem o que parece ser gnomos distorcidos. Usando um chapéu vermelho grande, uma barba branca. E tendo amarrado na cintura foices. Eles usam botas de metal. E a Lulu fala: amigos! Amigos do Chapéu Vermelho! Antes da gente prosseguir para esse encontro, para essa conversa amistosa entre os amigos da Lulu, a gente tem que seguir para uma votação no chat, né? A meta foi batida, graças ao Rafael. A votação é a seguinte: o nosso cavaleiro do inferno, cavaleiro infernal, que foi derrubado, ele vai buscar não. O grupo? Ele vai partir no encalço? Ele deseja vingança? Não tem porquê. A votação tinha que ser: é amigo ou inimigo? É só isso que tinha que ser a votação. Não, esse tempo passou, né? Pô, porque o que a gente acontece? Não sabe se os duendes ainda é amigo ou inimigo, pô. É só não, isso. Não, mas não tô falando que vai surgir agora. Eu tô falando que se ele, quando ele se levantar em meia guerra, ele vai desejar vingança como todo bom diabo faria. Aí. E por que? Converteu. Caiu no meio da batalha. Foi pisoteado, certeza. É. Não, imagina você ver a altura que esse cara caiu com uma armadura de placa. Como que viveu? Sobreviveu, hein? Não tem condição, não. E ainda caiu no meio da guerra e saiu da guerra ileso ainda. Doideira isso aí. O Paulo não disse que vai ser rápido, né? Que vai encontrar a gente. Ele deseja vingança. Pô, ele olhou pra Réia e falou assim, né? Eu voltarei. Gente, pô, que história é essa que não tem o Vigão? Que não tem o vilão que volta, pô. O Vigão. Eu acho que tem que ser amigo ou inimigo. Igualzinho meme, as pegadinhas que tem no Instagram lá do cara lá que eu esqueci o nome. É amigo ou inimigo? Só isso. Você já viu as pegadinhas, pô? É muito triste, não dá pra escrever muita coisa aqui. Não vi, eu tô esperando, é... Não, o que você tá fazendo aí vai bater um papo. Mas você já viu as pegadinhas, não? O cara, ele... Não vi, mas tô confiando no chat, tá? Ô, gente, pra a história ficar boa, tem que ter, né, o inimigo que volta. A pegadinha é assim, Paulo, o cara fica na rua, aí põe uma camiseta, barba grande assim, cabelo todo atrapalhado, descalço,
com um pedaço de pau na mão. E o cara é grandão, assim, mó destrunchado, assim. Aí passa perto de alguém e fala, é amigo ou inimigo? Aí a pessoa fala, amigo, amigo, eu acho que é inimigo. E levanta um pedaço de pau e sai correndo atrás da pessoa. Pô, é bom demais, tá maluco. Votação encerrada. O chat foi soberano e decidiu que o cavaleiro vai voltar buscando vingança para a alegria do Jean. Não, mas peraí, calma. A gente tem que, né, vamos aqui, vamos pegar todos os pingos nos is. Ele memorizou quem para vingança? Aparentemente, pela narração, a Réia. É isso. É isso o quê, cara? É esse nível de covardia que você tá trabalhando agora? É sério, o Jean atrapalha muito o Aniades, cara. Esse é o problema. Não dá pra gostar do Aniades por causa do Jean, cara. É difícil. A Ré ficou segurando esse mardito aí, lá no alto. Mas é porque você tinha opção entre o Aniades e o Gorgeio, né? A opção era muito boa. O Gorgeio se colocou em voo depois, não ia precisar carregar ninguém. Pois é, você não quis carregar ele, foi. Eu vou sozinho. Eu queria muito que você fosse abraçadinho com ele. O Jean não se ajuda. Mas enfim, vocês pousaram, estão no chão árido de Avernus, a terra seca, e alguns metros vocês veem uma embarcação e alguns gnomos, mas eles têm uma cara extremamente maligna. Vocês olham e... Como é que a Lulu é amiga dessas criaturas? Eles são um pouco encurvados, têm um bigode vasto, uma barba, têm um chapéu vermelho, uma foice que é quase que do tamanho deles e botas de metal. O rio, com as suas águas rubras, ele segue serpenteando por Avernus. A Lulu toca a trombeta, chamando a atenção desses gnomos, e ela se vira para vocês e fala: são amigos, eles vivem no forte, eu me lembro deles, são todos fofos. O que vocês vão fazer? Essas criaturas estão se voltando na direção de vocês, com um olhar psicótico. Elas estão balindo? Não. Tipo uma ovelha? Não. Não isso pegou a referência até agora? Peguei. Isso aí é Baldur's Gate. Aqui é outra história. O sheep's voice warbles. You realize it's trying to say bar. The smell of rot assaults your senses as the illusion vanishes. A diminutive creature sporting a red hat glares at you. He seems unaware that his illusion has failed. Bom, assim, a gente olha, eu vou falar pelo Vicelor. Vicelor olha, desconfia daquilo, pela imagem deformada das criaturas. Ele pensa um pouco, vê elas ali, ele segura. Ele não faz menção nenhuma de atacar as criaturas inicialmente, mas ele está atento aos movimentos da criatura. Se ele vê que as criaturas, por exemplo, vão em direção a armas para poder sacar, ou façam qualquer movimento que seja considerado um movimento hostil, ele já vai começar a atacar dali também. A criatura que tá mais à frente, ela olha para vocês, escutou a trombeta da Lulu, todos escutaram. Ela olha pra Lulu e faz assim com o dedo, chamando. Venha cá, elefantinho, somos seus amigos. A Lulu começa a voar na a direção tenta dele. Segurar ela, não vai deixar. Segura por onde? Ah, eu acredito que pela pata, né? Se ela tá próxima o suficiente, acho que eu tenho tempo de reação pra pegar ela pela pata, né? Não precisa ser pelo rabo. Amiga Réia, são os amigos do forte. Eu me lembro deles, são os guardas.
Lulu, muito tempo se passou. Eles não devem ser as mesmas pessoas de antes. Eles estão tomados pelos infernos. Eles não são mais nossos amigos. Eles estão tentando te enganar. Não baixa a guarda. E ela tá, a Rhea tá preparada pra luta. E a espécie de gnomo fala pra Rhea: deixe o elefantinho vir até nós. Ela será bem recebida. Você vê que todos eles estão pegando a foice. A Rhea só responde: vem até nós vocês, então. Posso usar uma reação agora, mestre, ou não? Posso usar uma magia ou iniciativa? Pode. Pode fazer uma única magia antes. Eu vou. Gasta mais 3 pontos de feitiçaria. Então, Jean, anota aí que eu só tenho 1. Vou usar uma magia de terceiro ciclo. Então, anota que eu só tenho mais 1 magia de terceiro ciclo. Encosto nos dois e tô... Não tô, é que pra mim agora você acabou as magias de segundo nível, que você falou que você tinha só de terceiro nível. Você falou que só tinha 2, você usou 2. É isso que eu quero olhar. O Gorgeta tá com 3? Por que que eu só tenho 2? Eu tô fazendo 3 espaços. Porque você não é o Gorgeta. É, você não, é feiticeiro, mas... ele é bardo, né? Eu tinha 2. Eu usei 1. Então, agora você tá falando que usou mais 1, então você não tem nada agora. Que isso, Jean? Eu tenho 3. Você perguntou quantas que faltam. Você quando tinha me falado que você tinha 2 espaços, Pikachu. Então, foi os 2 espaços restantes, Jean. Eu só usei voo de terceiro ciclo, não usei mais nada. Beleza, tem mais uma, vida que segue. Tá bom, vida que segue. É que na hora que você tava me falando os espaços, eu tenho 4 espaços de primeiro, não sei quantos de segundo. Parará, você falou só 2, mas tudo bem, vida que segue. Você é criando caso. Tô utilizando aceleração. Utilizando 3 espaços. 3 com 3 pontos de feitiçaria para utilizar tanto na Rhea quanto no Enyades ao mesmo tempo. Eu toco os dois, uma mão em cada, eu gesticulo e vou falando, e quando eu encosto neles eu falo: a bênção de um Méter fará que a justiça não tarde. Lambdum. E o que que isso faz, Pikachu? Velocidade. Mas o que que isso faz? Te deixa mais rápido. Primeira coisa, você, tanto você quanto a Rhea, a velocidade de vocês é dobrada. Então, tanto que vocês movimentam o dobro. Segunda coisa, vocês ganham mais 2 de bônus na CA. Terceira coisa, vocês têm vantagem em teste de destreza contra qualquer coisa, qualquer efeito. Vocês ganham uma ação adicional. Essa ação pode ser usada para fazer um ataque, um único ataque de arma, ou dar desengajar, ou dar disparada, né? Esconder, ou usar um objeto. Vocês escolhem. E é isso. E no final disso, vocês tomam letargia, tá? Depois de 1 minuto. Vocês tomam letargia. Que iniciativa. Vocês ficam parados durante 1 minuto. Vocês ficam parados durante 1 turno, vocês ficam parados. Iniciativa tá na tela. Quem vai começar? O Vicelor, que, como vocês podem ver aí, ele tem um apreço pelo nome dele gigantesco, né? Porque... É, o título. 2 linhas de nome. O Baradian, que é o nome dele para os amigos. Baradian, você vê que a Rhea tá segurando a perna da Lulu, que quer voar para perto dessas criaturas de um aspecto peculiar, de um olhar de psicopata, que estão com foices gigantescas na mão. O que você vai fazer? Eles têm, aparentemente, um barco e uma espécie de uma máquina. Eu já olho para as criaturas, eu seguro o meu foco arcano enquanto movimento a mão e digo: Norland! E de novo surge o chicote próximo das criaturas. Então, deixa eu fazer uma marcação aqui. Então, dessas criaturas aqui. E já vou, com a ação bônus, fazer um ataque, que essa é a arma espiritual. Então, usando a ação bônus dele, 22. Acerta, né? O chicote surge no ar e já vai golpeando um dos inimigos, né? Um dos cacholas vermelhas. 9 de dano, mestre. Acerta na face dele, corta parte do bigode, pere o rosto. E ele aponta pra você e grita algo
um idioma que você não conhece, que não é o Infernal, você já ouviu algumas palavras no Infernal, não é o Abissal, não é o Celestial. Ele grita num idioma que você não tem a menor ideia do que seja. Mestre, eu só vou te corrigir uma coisa. Eu não entendo algumas palavras de Abissal. Eu falo Abissal. Não, tudo bem, mas e... O que mais você fala? Só pra ter certeza que você não entendeu. Celestial, falo Abissal, eu falo Celestial, eu falo Infernal, e eu falo Comum, e eu falo Elfo. Não, fez um personagem pra essa aventura. Pegou todos os idiomas que precisa. Do Duolingue? Eu sou o personagem... Ah, porque, gente, eu sou uma coisa. Meu personagem, o... Né, o que que ele era? Era acólito. Então eu ficava no tempo, estudando escritura. Sabia que em algum momento ele ia pra velha. Dando negócio. Tinha certeza que ia. Alguns diriam que ele tá pra corrigir o que a Rhea não fez a aventura inteira. Mas, gente, eu também tenho. Eu vou falar um negócio aqui, tá? Qualquer um aqui que perdeu um personagem, fazer um novo personagem, e na hora de escolher idioma lá, se não escolher um infernal, um celestial, tá errado. Oi, Leandro, você fala que idioma? Não fala nem élfico direito, ele arranha élfico. Comum, élfico e goblin. Tá vendo? Esse goblin foi um acerto, hein? Não foi pensado assim no negócio. A Rhea eu não vou perguntar, não, porque o pedido precisa definir os idiomas que ele fala, que não pode ser esses. Ele ainda tá definindo. Mas também agora já não pode ser o idioma faérico também, não. O Gorgeia tem até medo de perguntar o que, é que ele fala. Mas Tatu, o que, é que ele fala aí? Provavelmente ele é o dicionário vivo de todas as línguas, né? O Pikachu não deixa o Michael responder. Pô. Não deixa. Ah, não. É o Alpha, pô. É o Alpha Player, pô. Eu tô procurando na ficha aqui. É que não tá escrito, não. É. Ali acabei de ver aqui. Eu também. Também não escolheu, não. Qual que eles falam mesmo ali? Então, ó, o idioma das fadas não pode, o infernal não pode, o abissal não pode, o celestial não pode, o resto pode tudo. O Gorgeio deve falar infernal, pô. Não, faz sentido. Mas não faz sentido. Ele já ouviu e não. Entendeu? Não falou nada. É. Meu Deus do céu, então, cara. Bota aí elfo, dracônico, bota outros bichos aí diferentes, gigante. Goblin é foda, pô, porque no sétimo nível achar Goblin vai ser difícil. Pô, mas eu tô desde o primeiro com Goblin, né? Só não apareceu o Goblin. O que eu posso fazer? Vocês não entendem o que eles falam. O próximo ali é o Enealis. Enealis, os inimigos estão numa certa distância, agora se tornaram inimigos, né? A Lulu queria que fossem amigos. O que, que você vai fazer? O feiticeiro já invocou um chicote e já começou a atacar. Mas era isso, eu queria completar minha ação, mestre. Você falou que eu tava cortando o Michael Nora. É porque eu ainda tenho minha ação. Caralho, com 40 ação, porra? Uai, eu perguntei se eu podia lançar a magia antes. Você deixou. Beleza, agora que começou. Ação bônus, minha ação. Tá tudo certo, hein? Não é isso. No mesmo Goblin que gritou, na mesma hora, o vice-eloja prepara, olha pra criatura e já fala, fazendo o gesto ao de mão e jogando pra frente, Frost! E é, de novo, o raio de gelo. Então, na criatura, foi um 15. Acerta essa criatura, mestre? Acerta, né? Vocês estão atacando os amigos da Lulu? Todos os amigos que estavam sacando as armas. 5 de dano congelante e tem uma coisa referente ao raio de gelo. Diminui a movimentação dele. Justamente, em 30 pés. Eu me afasto. Nós trabalhamos com um quadradinho, 1,5 metro, tá? É isso. Sai aqui. Nossa, é 3 metros, né, não? Tudo bem. A gente trabalha com um quadradinho. Tá bom. Pikachu, uma pergunta agora. O negócio que você me deu lá de rapidez, lá de velocidade, eu tenho uma ação. Uhum. Você me deu outra ação. Aham. Uhum. Se eu uso uma ação pra conjurar uma magia e essa outra ação pra fazer um ataque que você me deu, eu ganho meu ataque extra? Ganha, porque fala que você tem que usar uma ação pra atacar. Só que essa ação não vai te dar 2 ataques. Só que você tá usando uma ação sua pra atacar. Então você poderia usar a ação bônus pra fazer o seu ataque extra. Eu enxergo assim. Você tá usando uma ação de ataque. E aí, mestre? Então,
o que o Pikachu falou quando conjurou a magia, que era um ataque. Não, mas é porque o que, que acontece? Quando eu faço uma ação de ataque, eu tenho um ataque extra. É usando então, ação bônus. É que é da ação bônus. É. Você vai gastar. A dúvida do Jean é a questão é a seguinte: no extra que o Pikachu deu, ele só poderia dar um ataque. Ele quer saber se ele pode, ao invés de ele fazer a ordem não, inversa, gastar, entendeu? Fazer gastar o ação e depois bônus, fazer o dele, normal. Gastar ação bônus pra fazer. Então, beleza. Extra, pode. Então, meu primeiro ataque, minha primeira ação vai ser conjurar um gongo do pico aqui, ó. Despedaçar aqui, ó. É porque chama. O golpe, golpe chama gongo. O golpe chama gongo do pico, pô. É isso. É o golpe do monge, pô. Eu gasto três pontos de ki e o Enyalis, ele, com o braço que ele tem, né, ele dá um soco no ar, assim, e aí, lá no meio das criaturas, assim, desce um soco de ar, né? E aí, ele lança um despedaçar lá no meio, que vai pegar todos. Todos têm que fazer uma salvaguarda de constituição. Ele dá o soco e fala, ora! E aí desce um golpe com eletricidade e ar ao mesmo tempo lá no centro, um punho gigante no centro deles lá e é isso. Então, são 3d8 de dano, então são 10 de dano, 3 tomam 10 e 3 tomam 5. O que já estava ferido continua em pé ou não? Tá em pé, você conjura magia como se um punho se formasse no ar, um punho etéreo que cai sobre os inimigos. Pega todos? Pega todos. É um raio de. É um raio centrado num ponto de 3 metros, né? Então pega todos. Boa. E aí eu vou me movimentar até perto deles, desse que tá ferido. Vou ficar. O que tá ferido é esse, Pikachu? Como é que é? Não entendi a pergunta. É, esse assim, é o mais ferido. Todos estavam tão feridos agora, né? Esse é o mais ferido. Tá mais ferido, né? Então eu me movimento até ele e vou dar dois golpes nele, então. Lembrando que eu me movimento 15 metros, que já é muito. E aí o Pikachu ainda dobrou essa movimentação, então são 30 metros. Primeiro ataque foi um 10. Se ele cair, eu vou no outro. Se não... Você avança até ele, chega de voadora, certo o peito desse gnomo esquisito, profano, psicótico. Ele vai pro chão, tá se levantando. Então vou dar outro ataque nele, pô. 10 de dano não é o suficiente pro inimigo desse calibre, né? Porra, mas ele já tomou 10 mais o negócio, mais duas espadadas do Pikachu. Então não é só 10, entendeu? Mas tudo bem. Pikachu não deu espadada nenhuma, atacou com chicote e raio congelante. Mais 5 de dano nele. Enyalis, você, à medida que ele tá levantando, você já chuta a cabeça dele, você vê que a mandíbula se desloca, ele cospe sangue, tá pra cair, mas não caiu. Tá em condição de combate. Achei que esses bichos eram mais de boa, tá? Gorjei. Não sei se eu tô satisfeito de ter ido pra cima, não. É, cada um com suas escolhas, né? Gorjei, você tá perto da Lulu. Inclusive tem que mover a réia pra ficar perto da Lulu, né? Porque como é que ela segurou a Lulu de longe? Mas enfim. Que isso, eu tô do lado dela, não tô? Pra nós aqui, pra mim não, pra tela minha aqui pô, não. Pô, pra mim eu tô colado nela. Agora tá. Na tela aqui não tava, não. É o Roll20, né? Essa alegria nossa. Bem, Gorjei, você viu que o Enyalis, num ato de extrema coragem, você tá com ele há bastante tempo. Nunca é muito, né? Mas foram poucas vezes que ele foi corajoso o suficiente para ir para cima de 6 inimigos e sozinho. Não, poucas vezes não. Para 6 inimigos sozinho é a primeira vez. E ele me demonstra uma coragem ímpar. O que você vai fazer? Tá, aqui onde tá a máquina que você falou? Aí tá o chicote. A máquina tá atrás deles aí. Mas que tamanho essa máquina é? É muito grande? É, vai ser o Pikachu vai fazer o quadradinho nele, vai que ele consegue, pô, ele é bom. São 4 quadradinhos? Isso. Bom, gente, rolou uma enquete surpresa aqui, surpresa pros jogadores. Vocês votaram e falaram que um novo inimigo vai chegar durante o combate. Obrigado a todos os envolvidos, tá? Uau! Uau! Que surpresa! Eu vou andar, o Gil vai andar até aqui, e ele vai
invocar a mão mágica pra tentar virar esse barco. Ele consegue puxar até... Tipo, ele não vai tentar erguer o barco. Vai tentar fazer que o barco vire. Mas mão mágica é 5 quilos no máximo, né, não? Sim, mas eu só não quero virar o barco. Quero fazer. Ele tá na água, né? Se você fizer, é o peso. Ele pode virar. Eu quero tentar. Supostamente eu sou pescador, entendeu? Tá bom, então vamos... O barco não vira com essa facilidade. Não, mas é o barco, mas tem os caras de bota de mas, metal, pô, aí, opa, cara. Mas também você não pesca num rio de sangue. É. Não, exato. Pô, mas tem dois caras em cima, pô. Eu já pesquei muito na minha vida. Eu e o Kamala. Cara, botou 5 quilos ali, não vira o barco, mas não vira nem no cheque, pô. Mas e as botas de ferro deles? Pois é, isso só piora, pô. Porque estão no barco. O barco sozinho, 5 quilos, não sei. Aí eu preciso estar ali fisicamente para testar. Aí talvez vai. Mas com pessoa dentro não vira com 5 quilos, não. Tá, não vira. Eu vou... Eu já pesquei muito, Michael. Aí passou... Você é a garantia de quem viveu o momento. Tá, tudo certo, tudo certo. Vai que, né? Tá, então vamos lá. Eu vou... Ele vai se mover... E aí ele vai começar a tocar o alaúde e começar a sussurrar umas palavras de insulto nesse cara aqui que eu que tava já tinha tomado dano, né? Esse é o mais ferido, tá muito ferido, inclusive. Tá muito ferido, isso. E aí ele começa a tocar o seu alaúde e começa a falar algumas provocações pra ele. Vai ser o... Zombaria perversa. Pikachu, salvaguarda de carisma, tá? De carisma. Carisma. Que nas últimas sessões foi tudo sabedoria. E é carisma. É carisma. 17. Passou, mas puta merda, hein? Que dado é esse, hein? Gorgei, você tenta usar sua zombaria sobre ele, mas a criatura parece focada em algo. Você usa sua música, mas ela não entra na mente dele. Você olha para eles, né? Você vê que o aspecto da face é psicótico. É como se eles tivessem uma sede de sangue que não tivesse fim. A Lulu, que tá perto de você, ela parece confusa. Amigos, não ataquem os vigias. Nós precisamos dele. O forte Falangeta... E ela não sai do lugar. Tá perdida, coitadinha. E é a Réia que tá segurando ela pela patinha. Réia, você tá segurando. A Lulu não é tão pequena, tá, gente? Ela é menor que um ser humano, mas é claramente um elefante. Um elefantinho, né? Então tem 1 metro. É robusta, tem asas, mas a Réia segura com facilidade. É, o que você vai fazer? O Enyalis foi pra cima com tudo. Mais uma vez, ela fala com a Lu. Eles não são mais os mesmos de quando você os conheceu, Lu. Infelizmente, temos inimigos agora. E ela vai pra cima, junto com o Enyalis. Como eu estou com meu movimento dobrado, eu acredito que eu chego. Que eu ando 12 agora, né? Que eu andava 6 quadradinhos, agora eu ando 12. E você solta a Lulu? É. Vou soltar. Eu, inclusive, tipo, eu não sei se você vai permitir, mas a intenção é soltar ela e pegar meu escudo. Que eu tava com a espada na mão, aí eu só solto. Não, eu acho que, sim, você é uma guerreira experiente. Você não vai tirar o escudo tá no seu braço. Você só pegou ela com a mão do escudo e agora soltou e você tá apta a usar o escudo normalmente. Beleza, então só preciso que o Pichu me confirme. É 12 meu movimento mesmo, né? 12 quadradinhos. Que eu sou 12 quadradinhos, vai que vai. Então se eu fiz as contas certas, eu chego lá do lado do Niel. Chego. 1, 2, 3. Só não fica no X. É, não, aqui eu chego. Acelerada pela magia do Vicelor, você cruza os metros com uma facilidade gigantesca. A poeira vai levantando atrás de você e você vai se aproximando desses supostos inimigos. O que, que você vai fazer? Aí ela vai atacar. Um guerreiro básico. Vai atacar o que tá mais ferido pra, né, como experiência, diminuir os números e sempre a vantagem. 21, acredito que acerta. Acertou. 3 de dano, ele morre. É, você corre numa velocidade que você nunca imaginou ser capaz
a magia te dá um impulso. Você passa do lado inimigo, gira a espada que o Torino te deu e decapita o gnomo. A cabeça dele vai quicando no solo, espalhando sangue no entorno. Aproveitando esse sentimento novo de agilidade que eu tô sentindo no meu corpo, porque como eu sou uma guerreira focada em força, eu não tenho tanta agilidade. Ela já aproveita o movimento e tenta atacar o anão que tá mais de frente com ela agora. O anão? É anão? Gnomo? Gnomo? Sei lá, esse bicho que tá na minha frente. Cachola Vermelha é o nome dele. O Cachola. Ih, foi um 2. Foi 11. 11 errou, né? Aí agora, com o ataque do hate, né? Da aceleração. É um ataque só, certo, Pikachu? Não tem o meu bônus. Então, o último ataque do turno. Tentar novamente esse que eu... Aí 22. Aí acerta. Com 10 de dano. É, você degolou um. Atacou outro que bloqueou com a foice, porque ponto de vida não é só ferimento. E você se sente ainda mais capaz, né? O poder da magia flui por você, te dá uma sensação de superioridade. Você que já lutou contra tantos inimigos, não vai ser um bando de gnomos que vai te segurar. E agora são eles. Aproveitando, eu ia fazer essa pergunta antes, eu esqueci. O punho do Enialis pegou nessa máquina, não aconteceu nada com ela. Pegou em quem? Na máquina, porque a gente nem sabia que a máquina existia ali. Mas se eu já deu... Não, não, não é o suficiente pra... Não, fechou. Só pra gente, né? É, mas assim, Paulo, é que o despedaçar, ele tem parada com mecanismo, bem, tudo construto, bem. Essas paradas, tá? Tudo bem. Confia em mim. Agora são eles, né, os inimigos. O Cachola Vermelha, que tá engajado com o Enialis e com a Rhea, ele vai atacar com a sua foice do mal. Ele vai fazer 3 ataques. Os 3 ataques na Rhea. Vai lá, Pikachu. D20 mais 6. Nem eu, nem o chat sabe o que aconteceu. Eu acho que um acertou, né? O 25. Um acertou, um isso. Quanto que é o seu CA? 22 agora. Não, pô, 25 você tá perguntando qual que é o CA. É isso mesmo, pô. É claro, não. Pô. Eu dei mais 2. Sei lá quanto que essa guerreira tem de CA, pô. Qual que foi o dano? 7. Ô Paulo, eu vou ter que entrar em defesa da gente aqui, cara. Tem hora que você tira uns 24 e pergunta, qual que é seu CA pra um mago? É. Não, mas aí é por amor ao debate. Você tira 20, qual que é seu CA pra um bruxo? Jean, aí é pra atacar o psicológico do jogador. Aí é outra estratégia. Ah, pois é, a gente tá pois tentando atacar o psicológico do mestre. Não, mas sério que 25 te acerta é um mil mesmo. Puta merda. Queridos, cara. Oh, o Marquinhos Dória falou: estou sentindo que os jogadores estão tensos. Paulo, faz parecer um bicho pra deixar eles calmos. Que filho da mãe. Esse é o chat, pô. Ré, esse gnomo profano, nefasto, vai pra cima de você e brande a foice por 3 vezes. Você bloqueia com o escudo uma vez, uma segunda vez, e na terceira ele faz um corte que acerta no seu flanco. Eles não são tão robustos, mas são atacantes ferozes, vorazes, que têm uma sede imensa de sangue. O que está do lado da arma espiritual, ele vai dar uma volta e vai para cima do Enialis. Os outros 2 vão usar todo o seu movimento e vão para cima da Rhea. E vão usar a investida férrea. Correr e dar um chute com as botas pesadas dele. Então, primeiro no Enialis. O que está do lado da arma, ele dá a volta sem gerar ataque de oportunidade. E dá 3 ataques. Ele dá a volta. Vocês viram ele passando direto, mas não é assim que funciona. Não, e... eu dei a volta aqui, ué. Pra gente não foi assim. Mas vai dar 3 ataques no Enialis. Primeiro ele. Caraca, hein? Esse bicho acertou aí. Os 3. É só somar o dano. 27 de dano. E assim, eu só... O Paulo falou assim, esses bichos não parecem tão robustos. Eu calculei aqui, se o bicho que a gente matou tiver tomado a metade do dano do meu gongo do pico, ele tomou, no mínimo, 47 de dano. Tá?
E não é robusto, porra. Não é robusto, porra. Tá bom. Não, aí me fala que 45 é robusto, aí tá foda. Então, assim, aí... você tem 46, então você não é robusto. Eu tenho que ele, não, mas, bicho, mas ele não é, pô. Ele é um monge, pô. Não, eu tô com 47. Enialis, esse tipo de gnomo, essa cachola vermelha, vai pra cima de você, dá um golpe, 2, 3. Você tenta se proteger com o braço, os cortes são profundos. A foice dele é manchada pelo seu sangue. E você vê algo estranho. Ele passa a foice sobre o capuz. Você vê o seu sangue manchar o capuz dele. É algo estranhíssimo. Mas enfim. Agora, dois ali vão dar a volta e vão dar a investida férrea na Rhea. A Rhea tem que ser bem sucedida em duas salvaguardas de destreza para não sofrer o dano dessa investida férrea. São duas investidas, ela vai fazer o teste, dois testes, tá? De destreza. Vontade, certo, Pichu? Por com sorte, vontade. Ela tá acelerada, né? Com vontade. É. Então foi 12. Olá, aqui. Isso é. Bom, se é 14, 1, eu passei, o outro não, certo? Um você passou, você tem vantagem por causa da magia. O outro não. Então você vai sofrer 3d10 mais 4 de dano e vai pro chão, vai estar caída. Os gnomos correm pra cima da Rhea e eles usam a bota de ferro pra chutar ela. Um acerta no queixo, ela vai ao chão, o outro chuta o vazio e se posiciona. O último, que tá ainda no barco, ele vai e gira uma manivela na máquina. Isso gira uma engrenagem e vocês veem que a máquina começa a se desmontar. E a gente vai pro Vicelor. Vicelor, você vê que a máquina, esse aparato de metal, tá desmontando. Você vê que uma parte cai. Deve ter algo lá dentro. O que que você vai fazer? Eu, vendo aquilo, eu acho estranho. Eu vou mover minha arma espiritual usando minha ação bônus pra cá. E vou atacar a criatura que tá mexendo na manivela, pra continuar não mexendo na manivela. Então eu vou fazer um ataque nele, utilizando minha arma espiritual. É, 16 acerta, mestre dele? Calma, Pikachu, pela primeira vez eu tô recebendo um alimento durante a transmissão. É um momento de alegria. E tô pedindo uma cerveja também, né? Deus é mais, vai que vem, né? Vai que o além traz uma cerveja pra nós aí, ó. Ele, o Vicelor, segura no símbolo sagrado, barra foco arcano dele. A arma espiritual, o chicote, se movimenta até o capuz vermelho, que tá mexendo a manivela, pra fazer ele parar, tô atacando ele. E vai girar o chicote pra bater nele. Foi um 16, tá certo? Acerta. É, o dano então. 12 de dano radiante nele. E aí o Vicelor já vai novamente. Ele encosta as duas mãos, fazendo novamente aquele mesmo movimento. E ele fala: Frost! E tô jogando o raio congelante nesse bicho. Deixa eu ver se eu só tenho que me aproximar. Porque o raio congelante, eu tenho que ver qual que é a distância dele aqui. Pra ver se dessa distância eu conseguiria acertar a criatura com um raio congelante. Eu teria que me aproximar um pouco. Deixa eu ver aqui. Ele pega a 12 quadradinhos de distância. Deixa eu ver se de onde que eu vou aqui dá 12 quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Eu preciso mover um. Movi. E tá aqui. Jogo nessa criatura. 22 acerta, então. 7 de dano de gelo nessa criatura. Celor, você usa o chicote do seu deus, acerta a cabeça do inimigo, faz uma ferida profunda. Você conjura o raio de gelo, acerta a perna dele.
E a mão dele continua girando essa manivela. E vocês veem aqui, não só por ele girar, o aparato começa a balançar incessantemente. Algo lá dentro quer sair. Eu falo com os meus companheiros. Tem alguma coisa nessa máquina? Abatam aquele que está girando a manivela. Enealis, você vê parte do metal cair e você não tem certeza se a manivela é o suficiente. Você está cercado, a Rhea também. Os inimigos são sanguinários e quando eles correm e chutam, são mais fortes ainda. O que você vai fazer? Mas agora eles não vão correr e chutar, né? Eles estão engajados, então... Só depende de você desengajar e fugir, né? É, exatamente. Fugir não, porque eu não fujo, né? Nunca fugi. É ameaçado. Oi? Não, não. Oi, oi, calma. Pera aí. Aí agora... Você vai evocar o quê? O Enialis nunca fugiu? Aí nós vamos falar. Mentira. Mas você fala assim... Personagens seus, no geral, nunca fugir, aí é mentira demais. Quando um personagem meu fugiu? Me conta. Quando? Quando um personagem seu não fugiu? Me conta, nossa pergunta. Me cita um que fugiu. Nunca fugi. Tá bom, o pessoal na edição aí vai ver a sequência. Eu nunca fugi. Tá bom. Não, eu quero que você ache um que fugiu. Seus desejos são a ordem? Eu espero alguma resposta dos meus companheiros. Se não tiver, eu tô correndo, pô. Eu olho pra ele e falo, não pense nisso. Só fuja. Quanto mais nós sobrevivermos, melhor. Pega a ré e vambora. Eu não consigo carregar ela, pô. Tá maluco. Um braço só, eu sou deve ser pesado por causa da armadura. Ô, Paulo, eu vou andar meu movimento inteiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu vou fazer uma disparada. Eu vou chegar aqui no cantinho. Cara, será que compensa eu desengajar aí nesse bicho da manivela? Porque, pelo que ele falou, não, só a manivela já não vai ser o suficiente mais, né? Eu não tenho time. Eu sou o Batman, eu ando sozinho na neblina. Time, me ajuda, time! Deixar pra você, Leandro. Cara, lembra que eu tenho uma ação que eu te dei e essa ação você pode usar pra desengajar. Mas é o que eu acabei de perguntar. Se eu desengajo, eu vou lá bater no bicho, pô. Ué, eu faria isso. Só que o Paulo narrou que sua manivela não vai ser o suficiente. Parece que já ativou o bicho já. Tá bom. O Paulo, eu olho. Quando o Vicelor grita, eu olho. Eu consigo parar a tempo se eu chegar lá e bater no bicho? Faz um teste de inteligência aí. Eu só quero ressaltar o seguinte, ó. O Matheus falou, os personagens do Jean nas aventuras do Estrade corriam muito. Nunca fugi. A defesa encerra. Eu nunca fugi. Um personagem seu morreu fugindo, Jean. Não morreu fugindo, morreu abandonado pelo Doguete, filha da puta, cara. Morreu abandonado pelo Doguete, filha da puta. Depois desse personagem eu peguei a... Esmeralda. A Esmeralda nunca mais fugi. Desci o cacete, pô, em todo mundo. Fugir de abandonar a grupo é uma coisa. Agora, fugir. Tava eu e o Doguete fugindo. Só que ele fugiu e eu não. Eu já aceitei, tá? Você nunca fugiu, pô. O maior corajoso é você. Não, fugir de abandonar o grupo, eu nunca fugi. Mas meu teste de inteligência foi 10. Jean... Fugir. Abandonar o grupo é outra história. É fugir. Não, eu achei que você tava falando de abandonar grupo. Eu nunca abandonei grupo. Pô, mas não. Por que você vai fugir agora, abandonar o grupo? Eu não sei. Vai que... Eu nem sei de onde essa conversa surgiu. Não. É porque você quer provar que você é corajoso. Eu já aceitei. Não, você eu sou corajoso, eu não quero provar nada. Eu sempre falei que eu sou medroso. Eu nunca falei que eu sou corajoso. Eu já aceitei. Tudo, eu nunca falei que eu tô corajoso. Eu não sei de onde eu tô tirou, errado uma ponta a outra. Você acertou tudo. O que a gente viu aí nunca aconteceu. Caraca, gente, segue. O Michael Nora não vai voltar mais, não. Não, eu tô tentando. Tô tentando muito, pô. Tô tentando muito seguir. Enealis, você olha e você não tem certeza. Talvez vai, talvez não. Como eu já falei, a estrutura tá caindo. Eu não vou lá. Se eu não tenho certeza, eu não vou lá. Eu vou... Atacar esse que tá com a réia aqui, que ela já tinha descido um ataque nele já. Se bem que... Você atacou quem, Vicelor? Esse aqui?
Eu ataquei o que tava mexendo a engrenagem. Ah, o que ele. Tava mexendo a engrenagem? É ele mesmo. Eu já fui e bati nesse. Você sabe de algo, né, Pikachu? Você é um patife. Não, absolutamente não. Não sei de nada. Tá bom, eu vou atacar esse que tá com a réia mesmo. Que é o que já ela já tinha atacado também. E vamos que vamos. Então, primeiro ataque nele. 12 acerta? Não acerta. Então, segundo ataque nele. 20. Acerta, né? Terceiro ataque nele. Foi um crítico. Foi um 11 de dano. Ele não caiu, não. Porque eu tenho mais um ataque ainda. No total, você deu quanto de dano? Foi... Cadê? Foi 16 de dano nele. Eneale, você golpeia uma vez com um soco, chuta ele, e ele até vai... Sai do chão, né, com um chute, vai um pouco pro ar, cai, ainda tá vivo. Então, dei o último ataque nele, que foi um 11. Você prepara um chute giratório, mas quando ele cai, por sorte, ele não tá no mesmo lugar, então... O chute passa no vazio. Gorgeio, o Enialis quase matou um desses gnomos. Existem outros. A caixa, o aparato. Você vê que placas de metal vão caindo. Começa a balançar sozinho. O gnomo, o cachola vermelho que estava girando, ele solta a manivela porque a manivela cai. Algo vai sair lá de dentro. O que que você vai fazer? Qual que é o que você atacou agora, Jean? Pinga pra mim, por favor. Esse aqui, ó. Tá, esse aqui, né? Isso. Tá de frente pra réia aí. Tá. Que é o que, em tese, tá feridão, né? Tá. O Gorgeu vê tudo isso aí, vê que alguma coisa pode sair de dentro daquela caixa, e aí, num ato corajoso, ele vai ficar pra longe, né? Vai se afastar e vai tentar... Vai vir pra cá... Eu vou atacar primeiro, depois eu me movo. Tá. E o Gorgeu começa a sussurrar algumas palavras em... Começa bem lento. E aos poucos ele vai começando a intensificar essas palavras. E ele vai tentar chegar nesse rapaz aqui, que é os sussurros dissonantes. É uma magia de nível 1. O alvo precisa fazer um teste de... Possivelmente de sabedoria, tá? E se ele não passar, ele recebe 3d6 de dano psíquico e deve se afastar o máximo possível se ele tiver uma reação de mim. Sem gerar ataque de oportunidade, tá? Pikachu, rola aí. Falhou, pode causar o dano. Deu 7. Você conjura a magia, ela entra na mente do cachola vermelha. Ele fica confuso, olha para um lado, olha para o outro, parece não saber o que fazer e entra em colapso. Ele tomba sem reação. Tá morto. Tá. E aí, eu vendo isso, eu vou me deslocover um pouco para cá, para me afastar da caixa. Você que supostamente tava atrás da ordem do turno, a gente nem tava te vendo. Ah, desculpa. Não, o erro foi meu, não foi seu. A Lulu tá descompensada. Ela se aproxima do Gorgeio e fala: amigo, você tá matando os guardas, nós temos que ir até o forte, eles podem nos barrar. E não sabe o que faz. E é a vez da réia. Réia, você vê que a Lulu tá confusa, o Gorgeio bateu um, você... Tem mais dois lutando contra você. Você tá no chão, né? Tá caída de costas sobre o chão de Avernus. Chão trincado, seco de Avernus. E você olha pro lado e nesse exato momento você vê que essa caixa ela vai completamente ao chão. Rompe numa fumaça vermelha e lá de dentro você vê uma vespa gigante. Ela vibra, se torna duas. O que você vai fazer? A Réia, que nem eu, dá uma forte suspirada. E ela retoma o fôlego. Então, ela recupera 9 de vida. Vendo que, mesmo
que apesar dos nossos esforços diminuir os números deles, o número tá igual como começou, ela vai abdicar do escudo pra bater de duas mãos e tentar dar mais dano. Então ela tá abdicando, acho que como ela tá, né, acelerada, eu acho que ela faz um movimento rápido pra guardar o escudo nas costas e ataque de duas mãos agora com a espada longa. A Rhea consegue identificar qual dos que tá colado nela tá mais ferido? Olha, o que tá à esquerda dela, na minha direita, ele tá menos ferido. O outro tá mais ferido. A diferença é mínima, é bem difícil. Então ela vai no feeling ali e vai batendo o que está à direita, olhando pra tela. Não fisicamente. Então ela vai de, né, agora como ela abdicou do escudo, espada com as duas mãos. E ela falhou miseravelmente. Segundo ataque. Ela tá desacostumada. 15. E aí aproveitando do... Acertou o gnomo. Aproveitando do... da aceleração, ela vai dar o último ataque. 13 acerta, mestre? O 15 foi o dano, né? É, o 15 foi o dano, que agora eu tô batendo com a espada de duas mãos. É, o 15 agora é que é a espada de duas mãos, pô. Pelo menos estamos tentando dar mais dano agora. 8. É, primeira coisa, você se levanta, né? Você tava no chão. Se levanta, com o escudo afasta os inimigos e abaixa o escudo, segura a espada que o Torin te deu com duas mãos, golpeia duas vezes o inimigo, ele tá pra cair. Você vê o medo no olhar dele. Mestre, mas... eu quero saber o seguinte, mais dois de dano teria feito ele cair? Porque ele tem mais dois de dano no ataque dele, que não tá somado. Eu somo mais dois de dano aqui, ainda não caiu, mas já ajuda, né? Já ajuda. É porque aqui, ó, se eu for aqui em espada longa, duas mãos, eu coloquei mais um aqui. É, então, é que você não reparou, porque tem... É porque a Rhea, ela já tinha uma espada longa. Aí o Torin deu outra espada longa pra ela, entendeu? Ali em cima tem uma espada longa mais um, que supostamente é a que o Torin deu. Mas eu mexi aqui, é só colocar mais um ali no D10, mais força, mais um, né? Isso. Faltava o bônus da magia, mas agora não falta nada. Depois da Rhea, são os gnomos, tá? Eu vou botar as vespas depois... depois da Rhea, mas na próxima rodada. Como se tivesse uma rodada que elas estão ali se ajeitando pela evocação, né? O famoso enjoo de evocação. Os gnomos, eles vão atacar, obviamente. O que tá do lado do Eneas vai atacar três vezes com a foice. É o que limpou a foice no chapéu. Ele quer o sangue do Eneas. Deu 15 de dano. Dois acertaram. Acertou dois ataques, né? Isso. Ele ataca por três vezes. O Eneas se esquiva de um golpe e recebe dois golpes no corpo. Ele tá sangrando, tá debilitado, tá com três pontos de vida, tá pra cair. Eneas, você tá de frente pro inimigo, você vê que ele sorri com um bigode vasto, com o seu chapéu vermelho. Ele passa a foice no chapéu, passa próximo da língua e lambe o sangue. Você vê que mancha o bigode dele. Ele sente um prazer ao sentir o sabor do seu sangue. Os outros dois vão atacar seis vezes a Rhea. Eles atacam a Rhea, que sem usar o escudo vai bloqueando com a espada. Essa espada que parece que o Torini botou uma magia tremenda aí, que é muito poderosa no ataque, na defesa. Mas alguns golpes passam pela defesa dela, vazam a defesa da espada e tem alguns cortes no ombro, no braço, e a Rhea vê a excitação nos inimigos. Quando eles veem o sangue, eles se sentem mais animados. O que está no barco, ele recebeu o raio de gelo, ele se movimenta menos, ele vai andar quatro quadradinhos para o lado. O objetivo dele depois é fazer a investida férrea pra cima do Gorgei, né? Mas aí eu dei toda essa pinta, toda essa informação, talvez o Gorgei vai se mover, né? Ah, com certeza. Agora é o Vicelor, o nosso Baradian, o nosso feiticeiro. Vicelor, a situação tá saindo do controle. Tem duas vespas infernais gigantescas
os inimigos. Somente dois foram abatidos e um deles, mesmo ferido pelo raio de gelo, ele foi para cima do gorjeio. Ele só não chegou por causa que a movimentação dele foi reduzida. O que, que você vai fazer? Não é hora mais de se segurar, né? Sabe o que é o mais triste? É o mestre fazer o seguinte: eu bufei os dois caras, estão batendo com borra, eu usei arma espiritual, tô dando ataque espiritual, tô usando meu negócio, eu tô me segurando. Mestre, você é um feiticeiro, porra. Cadê o relâmpago? Cadê a bola de fogo? Não tem nada. Cadê disso? O míssil mágico? Não tem nada disso, pô. Cadê a flecha ácida de Melf? Não. Ah, não, mas aí é o mais certo eu não ter mesmo, né? Tem nada disso, não. Tá maluco? Vamos lá. Eu já falei que meu cara é um cara, teoricamente, mais pacifista. Tanto que tá usando um raio de gelo pro cara não chegar perto de mim. Eu tô usando uma arma espiritual, que é a arma do meu Deus. Eu tô ajudando meus amigos a se movimentarem mais rápido, a ter mais força. Eu, particularmente, não sou o cara que vai causar aquele ferimento, destruição em massa, entendeu? Não sou um cara disso. Não, mas não é possível que você nem curar, cura, né? Não, curar eu curo, pô. Então espera, calma. Agora é o seguinte, mesma coisa. Ação bônus eu vou movimentar. Só que eu não vou movimentar dessa vez para essa criatura que tá vindo na direção do gorjei. Eu vou movimentar pro bicho que tá mais ferido. Então eu já vou fazer a movimentação dele, que se eu não me engano é esse aqui, não é? Que é o que tá mais ferido, é isso? Justamente. Tá. Eu vou pegar minha arma espiritual, vou andar com ela até aqui, e vou fazer o ataque dela. É 18. Eu seguro no... Acertou. No medalhão. É 11 de dano radiante, mestre, na criatura. O seu chicote sagrado se enrola no pescoço da criatura e vai asfixiando ela. Ela segura, tenta soltar, se debater, perde o ar, cai morto. E o raio de gelo vai nessa criatura que tá se aproximando de mim, do gorjeio aqui. Ele já vai, o Vicelor já bota a mão e fala: Frost! E vai e manda novamente em direção à criatura. E foi um 23 para acertar. Acertou. E um total aí de 6 de dano na criatura. De gelo. Eu me movo um pouco para trás, porque, mestre, não vou ficar no, né? Negócio da criatura. Então imagina que eu movi meus... Tô aqui, mas imagina que eu movi meus 6 metros pra trás, minha movimentação pra trás. Move aí. Tá? Porque aqui, ó, vai ser, ó, 1, 2, 3, 4, acabou o mapa. Eu podia ter vindo pra cá, na verdade. Então, sim, tô no canto. E falo pro Gorjei e pro Lulu. Falo pros dois. Afastem-se! Essas criaturas parecem extremamente rápidas. Não fiquem dentro do alcance delas. Enealis, você viu que o feiticeiro conjurou suas magias, abateu um dos inimigos e recuou. O que você vai fazer? Você sabe que as vespas já começam a estar mais conscientes do mundo ao redor. A névoa vermelha vai se desfazendo. Além disso, vocês ainda têm dois inimigos, né? Você tem dois inimigos engajados. E um a poucos metros. Eu vou golpear esse que tá aqui comigo. Vou dar meus ataques nele. E à medida que eu vou... Se eu conseguir derrotar ele, eu vejo o que eu faço. Então, primeiro, uma ajoelhada. Foi um 19. Acertou. 9 de dano. Aqui eu já dou nele um soco. Um 18. Mais 6 de dano. Tá apto ainda pro combate. É o meu terceiro golpe nele. Eu já dou o soco e já virando a cotovelada na cara dele. Foi um crítico. Foi um 9 de dano. Mais 9, né? Então deu até agora 24 de dano. Você bate uma, duas, três vezes. O inimigo ainda tá lá. Então, último golpe nele. Mais 8 de dano. Por último, você dá um soco
quebra o nariz dele, o sangue desce. Ele tá confuso, mas não tombou. É o Gorgei. Gorgei, você vê que o Enealis dá tudo de si. Quase derruba o inimigo, mas não derruba. O Enealis está extremamente ferido. A Rhea está bem ferida. E além desses gnomos, vocês têm a preocupação das vespas, né? O Gorgei viu tudo isso, viu a o monge dando a última gota dele para tentar derrubar e o inimigo não tomba. Ele fecha o olho. De repente, o Enealis começa a ouvir uma música. E é uma melodia que lembra a infância dele. Algo assim que ele não fazia muito tempo que ele não ouvia, não esperava. E aí, de repente, ele vê as energias dele começar a voltar. E aí é o seguinte. Isso foi o palavra curativa. Eu curo até 18 metros. Só que eu vou usar... como slot de nível 3, vou gastar o slot de nível 3, porque daí ele vai curar 3d4 mais 3, que é minha proficiência. Tá vendo, Enealis? Você quer a morte do Gorgei e tá ele aí te curando, ó. Porque se tombar um, vai ficar mais fácil dele tombar, então é o que tem pra hoje. Pô, depois do Gorgei me dá ali um tapa na bunda? Ah, mas pô, tapa na bunda é um carinho igual a magia de cura. 3d4 mais 3. Porra! Que isso aí? Vamos, meu campeão. E tapa na bunda bom, pô. Tá maluco. Mudou de ideia. Esse foi a distância, não foi... Pô, mas eu senti o toque. 15 de vida, né? Isso, agora eu tô com 15. É, talvez eu vou dar mais uma andadinha pra cá pra... E lembrando que palavra curativa é ação bônus, tá, ô Maicon? Você pode fazer outra coisa ainda. Eu posso? Então eu vou atacar esse cara aqui. Com truque, né? Com o truque, com o truquezinho. Lembrando que eu deixei um bem ferido, às vezes vai que, né? Que é esqui, né? Esqui é 1,5 cada, né? 3, esqui pega. Eu vou dar, então, vou de zombaria perversa. Eu começo a sussurrar alguns insultos pra ele. E à medida que eu vou sussurrando, eu vou aumentando a intensidade da voz. E aí, no fim, eu termino de gritar do Humberto com morra. Salvaguarda de carisma aí, carisminha. Pikachu. Carisminha. Nosso vice, né? Carisminha. Não sei se o Pikachu tá travado ou não. Não, na versão editada é muito rápido, pô. O negócio só surge. Eu acho que tá parado, tá? O Pikachu, eu acho você tá. Ele travou a câmera dele. Não, ele fechou um pouquinho, fechou um pouquinho. Não, Pikachu, o que aconteceu? Explica pra nós aqui que nós somos. Porque tava tão por fora. Eu fui ver uma coisa aqui e me perdi, lendo. Vamos falar. Desculpa. Ele não escutou nada, pô. Nada. Nossa, não tem condição, pô. Nossa, meu melhor vice é ele, pô. Não passou. Falhou, vai sofrer os 2d4 aí do Gorgei, né? Oi. Na versão final, isso é lindo, pô. Nada disso aconteceu, né, Pikachu? Eu te salvo muito, pô. Tá doido? Eu sou o escudo que te protege. O pior é o jeito que eu tava travado, tava muito bom, cara. 5. O Gorgei utiliza sua magia que entra na mente do inimigo. Ele contempla o vazio. Você vê que o olhar dele se perde e ele tomba babando. Tá morto. O cérebro dele vai parando nos próximos segundos. E aí eu termino me movimentando. A Lulu, ela olha pro Gorgei que se aproxima e fala: fique perto de mim, eu vou te proteger. E ela prepara o uso da trombeta se alguma vespa se aproximar. Agora eu me impressionei. Eu jurava, vou te proteger, luz. Tá vendo? Você não dá valor nela, pô. Você não dá valor. Você não dá valor em mim, pô. Você falou assim, que hora que eu vou começar a jogar, tomar... Não, eu tô procurando essa hora até agora. Ré, você viu que a Lulu se volta em direção às vespas, né? Ela faz uma cara de raiva, bate as asinhas freneticamente e prepara a trombeta. Você vê que o ar, ele se acumula na ponta da tromba dela. E ela tá segurando. O que você vai fazer?
como o Gorgê conseguiu finalizar o que o Enel estava batendo, a Rhea vai batendo o que tá sobrando aqui por enquanto, né? Porque ela não pode... Ela não quer abandonar o Enyaris, porque agora tem duas vespas pra atacar, então ela quer ficar aqui pra, pelo menos, dividir a atenção. Enquanto isso, ela vai focar nesse gnomo aqui que diminuiu os números. Bora de espadada. Agora é mais maçada, pô. Saudade pela maçada. Primeiro ataque, 14 de dano. O segundo ataque. 12, eu acho que não acerta, né? É 13 pra acertar, se não me engano. 12 você não acerta, não. E aí, com a ação da aceleração, último ataque. É isso. 14 de dano. É, você ataca uma vez, fere o inimigo, tenta dois golpes rápidos e ele bloqueia com a foice. Ele parece assustado, mas ainda consegue se defender. Agora são eles. Esse vai dar 3 ataques na Rhea. O outro vai andar 5 quadradinhos, que é o máximo que ele anda, e vai dar a investida férrea na Lulu. A Lulu estava preparada para a Vespa, né? A Vespa é depois. Rhea sofreu 9 de dano. Tá com 10 de vida. A Lulu tem que fazer uma salvaguarda de destreza, dificuldade 14. Porque ela tomou uma investida férrea. 16, passou. Lulu é show. Pô, ela tá voando, né? Os bichos é baixinho também, né? Então. O gnomo corre na direção dela e dá um salto para chutar a Lulu. Ela bate a asa e, segurando ainda o efeito da trombeta, ela fala: calme, calme, amigo. Cara, eu imagino aquele jogo de futebol, quando o jogador dá um carrinho e passa lotado, o outro só dá um passe pro lado. O efeito foi isso, que o passou lotado, tentando acertar a Lulu. Uma vespa voa na direção do gorjeio e a Lulu vai usar a trombeta nela. A outra, ela voa pra cima do Enyaris. Ó, eu tenho uma coisa a falar. Se ele voa na direção do gorjeio, a vespa, ela tá indo nessa direção aqui. Não. O bicho evita o ataque de oportunidade, ele voa muito. Não. Na questão não é ataque de oportunidade, não. Minha questão é que a trombeta da Lulu vai bater nela e no capuz ao mesmo tempo. Porque os dois não tem como não pegar os dois. Sim, vai pegar os dois. Me salva, Lulu. Ela vai usar a trombeta da retumbância, que é salvaguarda de constituição, dificuldade 14. Cada criatura que sofrer, que falhar, sofre 5d6 de dano trovejante. Ela usou a trombeta puta. Não passou o capuz. E agora a vespa. Deixa eu ver aqui. A vespa passou. Metade do dano. Nosso cachola vermelho aí vai sofrer dano total e vai ficar surdo. Talvez ele vai morrer no dano total, né? 15 de dano no cachola, 7 de dano na vespa. A Lulu solta a trombeta com o som do trovão. O cachola já cai morto. A pressão é muito forte. Joga ele pra trás, arranca a carne da face dele. A vespa voa afastada, mas ela se mantém no ar. Não venha pra cima dos meus amigos! E agora as vespas vão atacar, né? Essa vespa de baixo, ela foi pra quem? Pro Enyaris ou ela foi pra Rhea? Enyaris e a Rhea, dá pra ir pegar os dois ali no... A vespa com o gorjeio, ela vai atacar. Primeiro com o ferrão, depois com as garras. A vespa com o Enyaris com a Rhea. Ferrão no Enyaris, garra na Rhea. Ferrão no gorjeio. Erra. Errou. Garras no gorjeio. Errou também. Errou. Cara, como é que erra um bardo? Tirando 2-2. Então ferrão no Enyaris e garra na Rhea. Depois eu acertar tudo no Enyaris, pô. Confia. 13. Não acertou não. Enyaris passou não. Também. E agora na ré, agarra. Vamos errar também, cara. Errou também. A
As vespas vão pra cima. O Gorjeio se esquiva do ferrão. E a Lulu olha pra ele com a cara completamente impressionada. A garra vem por cima, ele esquiva por baixo. A Lulu não sabe o que pensar. E a vespa tenta estocar o Enialis, que salta pro lado. Com a garra, ela vai pra cima da Rhea, que bloqueia com a espada. Os deuses estão com vocês. Não tem como. Na verdade, o Cachola tá pensando, na próxima vez a gente tem que fazer um mecanismo que dá mais espaço pras vespas. Elas estão com as patinhas tortinhas. Eu tava muito preso. O ferrão tá bem tortinho. Pô, elas estão difíceis de atacar, pô. Elas estão presas demais. Tem que lembrar da ficção, pô. Lulu usou o trondante lá, a vespa tá vendo três gorjei, pô. Errou o gorjei por causa disso, pô. Provavelmente, né? A outra errou porque é cega mesmo. Vicelor, você viu que as vespas atacaram, mas sim, seu grupo é bem superior, pô. Eles evitam os ataques com maestria. O que você vai fazer estando falando no mudo? Eu tô muito longe. Eu acho que longe o suficiente até pra controlar a espada. Muito longe mesmo que eu tô. A espada vai ficar ali flutuando. Não, isso diz muito sobre a sua coragem. E daqui algumas campanhas, você vai falar assim, eu nunca fugi, entendeu? Você vai falar isso, eu nunca fugi. Eu posso falar, eu nunca fugi. Eu fui o cara que já perdeu trocentos personagens por deixar meus personagens pra morrer e pros personagens dos amigos não cair. Então, beleza. Eu não lembro disso, não. Não, eu tô te falando, Estrade, o Barbudo, eu usei... névoa, e fiquei com dois vampiros rodeando o tanque com dois enquanto você fugia, tá? Quando você falou que não... Fugia não, eu ia pra cima do Estrade, pô. Nunca fugiu, nunca fugiu. Você eu tava ia pra cima do Estrade. Que Estrade? Já tava na cidade, isso. Não lembro, pô, você tô... saiu, meu personagem ficou pra vocês poderem fugir. Não lembro disso. Se eu não lembro, não aconteceu. Se o Jean não lembra, não aconteceu. Ele nunca fugiu. Nunca. Nunca fugiu. Tô esperando E tá todo mundo rindo. Nós e o chat, à toa. Eu tô esperando o clipe. Vamos lá. Cara, é o seguinte, eu vou usar o raio de gelo nesse... Cara, eu vou andar. Vai tentando sair fora dessa vespa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis... Eu ando até aqui. Então, movimenta a arma pra cá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É, daria pra eu parar aqui. Eu fico próximo à vez, mas paciência. Aí eu movimento a arma até aqui e vou atacar o capuz com ela. Ele segura novamente o símbolo sagrado, como o gatilho pra fazer a arma funcionar. E o chicote rodopia no ar. E 22, creio que acerta. E tá... dando o dano no capuz, que vai ser 8 de dano nele. Vicelor, você avança, se aproxima, movimenta o chicote usando o poder que seu deus te dá. Ele vai, ataca mais uma vez um dos gnomos, fere a carne dele. Você vê que ele sangra e é o último. Ele... tá pra cair. O que você vai fazer? Eu grito pra... tanto pra Ré quanto pro Niales. Não matem o último. Temos que fazer perguntas. E é isso. Gente, só nocautear. Depois a gente amarra esse bicho e tenta. Por que vocês estão rindo? Você de fato quer passar e... Eu tenho 10 de vida, eu tô sobrevivendo. Eu não tô muito preocupado com quem vai sobreviver ou não. No momento eu tô sobrevivendo. Você, quando você atacar, você fala assim, eu tô atacando pra não matar o bicho, pra nocautear. Que aí você... Eu vai... sou o último, quase antes deles, então... É, só olha aí. Enialis, você ouviu aí as palavras do feiticeiro. Tá próximo da vespa. Próximo do gnomo, o que você vai fazer? Ele vai ver o feiticeiro jogar o raio de gelo, porque o feiticeiro não usou ação ainda. Pois é, enquanto ele vê o feiticeiro usar o raio de gelo, eu vou pedir a você que tá assistindo aí, ó, manda para nós o vídeo, a minutagem de quando um personagem do Jean fugiu, tá? E aí, quando você encontrar comigo, eu vou te dar uma promo do 4.
É uma, é independente. Se você trouxer 40 vezes, é uma promo só, porque não tem tanta promo, né? Calma, calma. Eu mandei na Vespa, mestre. 16, acerta a Vespa? Seu raio passa no vazio. Ela evita a magia. Beleza. É isso. Agora se aliás. Vou fugir, pô. Não, vão dar promo todo mundo, pô. Todo mundo clipa aí, gente. Fudeu o pau. Quão ferido tá o gnomo, pô? Tá bem ferido. Ah, eu vou dar o primeiro golpe nele pra tentar desacordar ele só. 14 acerta, né? Acerta. Foi um 9 de dano. Você chuta a cabeça dele, ele fica confuso, mas não tomba. Então vou dar o segundo ataque nele tentando desacordar ele. Não quero matar não, quero desacordar. 10 de dano. Você se aproveita que ele tá confuso, salta e num soco desacorda ele. Agora que ele tá desacordado, é 2 ataques na Vespa. Já viro pra Vespa e dou um chute nela. 18 acerta? Você chuta e ela voa, evitando seu golpe. Caralho. Então, último ataque nela de novo. 17 também não acerta. Você chuta e tenta subir num soco pra cima, mas ela evita. Ela se esquiva. Gorjeio, você viu que o último dos cacholas vermelhas caiu desacordado ou morto. E você tá frente a frente com uma vespa gigante infernal. E tem uma outra em cima dos seus amigos. Tá, o Gorgeu nesse momento fecha o olho, pega o seu alaúde e começa a tocar. E ele tenta achar a inspiração pra fazer alguma coisa que vá ajudar a ter alguma vantagem. E aí, conforme ele vai tocando, ele vai se lembrando de uma antiga canção que se chama Perdição. Tá? Ela... Eu posso escolher até 3 criaturas no meu alcance, no caso só tem essa vespa. Ela precisa fazer um teste de carisma. É um teste de carisma. Se ela não passar, sempre que um alvo falhar ele nesse teste, ele substitui o ataque do... A jogada do ataque ou do teste de resistência de magia, tá? Deve rolar um D4 no lugar do dado normal. É subtrair um D4, né, não? Isso, subtrair um D4 do dado normal. 9 a primeira. 1 a segunda. As duas sofreram isso. Não, só que acho que a segunda não pega por causa do alcance. É 9 metros só. Só essa aqui, ó. Você consegue se mover se você quiser. Pra pegar as duas. Se você der a volta, você pega as duas. Se você vir pra cá. É 1,5, né? Então faz o teste da segunda de novo, né? É. Fechou 7, não passou também, não. O Gorgê avança, conjura a magia pra pegar as duas vespas. E ambas estão sob efeito da maldição do Gorgeio. A Lulu parece perdida, sem entender tudo que está acontecendo. Ela olha para o gnomo de capuz vermelho que ela acabou de matar. E ela recua. Lulu não queria matar o amigo. Os amigos não devem se atacar. Os amigos devem se manter juntos. Amigos não devem fugir. E ela recua uns 9 metros. Ré, você viu a Lulu recuando? Ela tá perturbada. Ela não queria matar um dos cacholas vermelhas. Você tem um que tá nocauteado à sua frente. Tem a Vespa que surgiu numa nuvem de fumaça rubra. O que você vai fazer? Bater na Vespa, já que o Benares conseguiu desacordar o gnome. Agora já não é mais ameaça, vai focar no que é ameaça, que é a Vespa. Aí só pra se posicionar pra, né, ir lá pro lado do Gorgê depois, ela vai, sem sair, né, da área de ataque, ela vai mover pra cá. E aí, espadada. Ai, ai. Gritou. Dale, caralho, bora! Sabe por que eu não fico feliz, Diego?
Porque tem um maldito dado que toda vez que não, a gente grita, repara. Agora vai ser o dado. Isso. Não, já veio o Nio. Toda vez tem um dado que é um, cara. Eu não tenho como mais ficar com isso. É o Paulo, entendeu? É o Paulo. Também acho que é o Paulo. É culpa dele. Não, repara a hora que você gritou duas vezes também. Veio 2-1, cara. É o Paulo. Um dos dados é um. É o Paulo. Se o Paulo pudesse manipular, ia ser bem diferente, hein? Mas enfim. 10 de dano no primeiro ataque. Bora pro segundo. E ela tá se esforçando ali. 16, sabendo que 18 não pega, né? Vamos pro terceiro. Errou também. É isso. É isso. Queria estar inspirado. Não estou. É, você ataca uma, duas, três vezes, acerta um golpe na garra da vespa que se afasta do chão. A criatura parece focada em matar pelo menos um de vocês, né? E agora são elas. A vespa com gorjeio vai atacar com ferrão e garra. A vespa com a réia e com Enealis é ferrão no, na réia e a garra no Enealis, que nunca fugiu. Menos, menos um D4 no ataque. Ou beleza. Teste de resistência. Então vamos lá, né? Vou lá e jogar um D4. Rola o D4 aí, Maico. Tá, você quer que role os dois já? Porque vai ser dois ataques? É, eu vou. O que vai bater no você, você vai rolar os dois. Então, tá. Primeiro aqui, ó. Aqui tá em você. Então eu rolei dois daí já. É, o primeiro vai ser um que tirou. Então tá. Segundo. Certo. É, o segundo pega. Não tem como. Não, esse né? Tirou. Porque tem menos três. Quanto que. Ah, quanto que deu? Ah, 26. Eu olhei o 12 e falei, nossa, que alegria. Não, 12 é o dano. Pegou, pegou. 12 de dano você. Essa forte. Magia é concentração, que se fosse tem que fazer o teste de constituição. Duração é concentração. Aí sim, pô. Brilhou. Passou. Então manteve a magia. A magia. Mantém a magia. E agora o ataque do ferrão na ré. E da garra no Enealis. Errou. A vespa tenta atacar. O Enealis esquiva. A réia usa a espada para bloquear o ferrão. E a batalha tá a favor de vocês, né? Agora é a vez do Vicelor. Vicelor, a batalha tá ganha. O que você vai fazer? Uai. Eu queria muito ter essa, né? Se percepção. Confiante. Porque assim, a gente não acerta os bichos. Os bichos não acertam a gente, mas também não acertam eles. Vicelora segura novamente no foco arcano dele. E nesse momento ele move o chicote para tentar acertar a vespa. Ele erra e tenta usar um raio congelante nela. Ele fala Frost, fazendo um movimento para ver se consegue acertar, mas dessa vez a vespa vai ser essa aqui, ó, que eu tô tentando acertar, que é para ele se afastar um pouco. 20 acerta, mestre? 20 acerta. Por um momento eu fiquei preocupado. É 7 de dano de gelo. E ele se move 1, 2, 3, 4, 5 daqui. Esse corre, hein? Anda bem. Enealis. Nunca fugiu. Enealis, a vespa, ela dá uma investida no solo pra acertar vocês e tá ao seu alcance. O que você vai fazer? Vou desferir golpes nela. Eu preciso atacar ela o quanto antes pra poder atacar a outra lá que tá com o gorjeio que afastou a Lulu. Então, primeiro golpe nela. Errei, claramente. O segundo é um chute. Acertei, eu acho. O terceiro. Acho que acertei também. Foram 14 de dano até agora. Não caiu não, né? Você golpeia uma, duas, três vezes. Mas a vespa permanece apta ao combate. Então, último ataque nela. Errei.
Foi isso, infelizmente. Gorgeio, a Vespa tá sobre você. Ela tenta te acertar com um ferrão. Tenta usar os seus membros para te destroçar. Você vai evitando. O que que você vai fazer? Eu vou apontar meu dedo pra Vespa. Tá. Ela é infernal, né? Isso. Não tô dando fogo? Não, você já é experiente o suficiente pra saber que fogo não é bom. Não é bom, né? Então... fogo não vai rolar. Eu vou de zombaria perversa. Vou esticar o dedo pra ela mesmo, só que... e vou começar a insultar ela de aberração e aí vou soltar o cantrip, né? Ah, o truque de faz o teste. 15 ela passa? 15 passa. Passa. 15 passa. Você conjura a zombaria perversa, mas a Vespa tem uma mente de inseto. Ela consegue se proteger do seu ataque. A Lulu se aproxima de maneira repentina. Ela voa de uma vez e fala: Lulu vai salvar um amigo! Vai salvar um amigo de rabo! E ela usa o seu último toque de trombeta, puxando aquela trombeta trovejante, né? A Vespa tem que fazer uma salvaguarda de constituição. 10. Ela avança, usa a trombeta e são 5d6 de dano. A trombeta ecoa sobre a Vespa, que fica nocauteada, fica atordoada brevemente, né? Ela já bate as asas e retoma sua posição, mas sentiu. Réia, você viu que a Lulu tá combater um inimigo de uma maneira que você nunca imaginou que ela ia fazer. E você? O que vai fazer? A única coisa que a Reza sabe fazer. Bater com a espada. Bora de espadada nela. 24. Porrada nela. 9 de dano. Morreu. É, sim. Não custa perguntar. Reza, você gira a espada, acerta uma das patas da Vespa, decepa a pata. Mas ela ainda tá lutando. Ah, então vamos tentar decepar outra, pô. Vamos bater. Mais um pouquinho. 19. Acho que 19 já não acertou uma vez? Acertou? Não lembro. 19 acertou. Então bora de dano. 13 de dano. Você acerta na asa dela, corta a asa, ela cai no chão. Tá viva, mas muito ferida. Então, né, vamos finalizar, pô. Não vou deixar o bicho agonizando ali, não. Vamos matar ele. O último ataque. Que, inclusive, seria bom saber, né? Esse não... 17, acho que não pega. Se ataca, ela levanta uma das garras e bloqueia. Agora é o ataque das Vespas, né? A Vespa que tá voando vai atacar o Gorgei. Primeiro com o ferrão. Depois com as garras. A Vespa que tá no chão vai virar o ferrão do Enialis e agarra na Reia. Errou o Enialis, né? Perdão. Isso é tudo no Gorgei, né? Tá, eu pro segundo vou rolar o D4. Que vai aqui, né? É, não vai. Ok. É que não vai dar 4, vai dar. É, não vai dar, vai pegar igual. Seu CA é 13? É 12. Ah, não. Então não adianta. Não vai adiantar. Então foi... 13 de dano. 13 de dano. O ferrão tenta acertar o Gorgei, que esquiva, e o golpe de garra acerta o corpo dele e ele vai pra trás ferido, mas ainda em condição de combate. A Vespa, que tá no chão, que perdeu a asa, vai estocar o Enialis com o ferrão. Errou. Ele esquiva... e ela vai com a garra sobre a Reia. Errou também. A Reia bloqueia com a espada. Agora é o Vicelor, o nosso Baradian.
seguro no símbolo sagrado com força, sabendo que em alguns poucos segundos meus amigos entrarão em letargia. Então deixa eu já fazer as contas aqui. Vamos aproveitar esse momento bonito. Eu vou contar pela réia, beleza? Vamos então, fazer o seguinte: 10 é o próximo. Pode ser. Aí eu vou fazer o seguinte: eu chego com a minha arma espiritual para ela, agarro nela, mesma coisa, para tentar acertar. 18, pega? Não. Então, CA do bicho é 19. Que 19 pegou? Vamos lá. Agora o raio de gelo. Mas o raio de gelo é trocado, né? Essa aqui. 22 acerta. 4 de dano nessa aqui de cima. De gelo. Você usa o chicote para atacar. A vespa esquiva. Você usa o raio de gelo e atinge a vespa que tá lutando com o Gorjeio e com a Lulu. A Lulu tá bem assustada e fala: amigos, vamos fugir! Os insetos são muito agressivos! A amizade supera tudo! E é o Enealis. Enealis, o que você vai fazer? Vou fugir. Lulu não, é chamou. O normal do Jean. É o normal. Lulu chamou, vou fugir, pô. Mano, eu vou atacar a vespa que tá caída, pô, na minha frente. Tentando dar cabo dela de uma vez por todas aqui. Então, primeiro ataque, 18. Aí eu não sei se acerta ou não. Errou. Segundo ataque, então. Errou também. Vamos pro terceiro. Errou também. Aí é coisa linda. E o quarto? O quarto acertou, pelo menos. 5 de dano. Enealis, você golpeia diversas vezes. O inimigo recua, se acerta a carapaça. E num chute rodado, se acerta a cabeça do inseto. E agora é o Gorjeio que está frente a frente com uma dessas vespas. E ela bate as asas e emite um zumbido que ecoa por Avernus. O que você vai fazer, Gorjeio? Eu perdi a concentração antes, né? Tomei o dano, eu rolei o teste ali, deu 11. É quando que acontece? Quando você toma um dano, você vai dividir por 2. Você vai olhar 10 ou o dano que você deu, que recebeu, que foi maior. Então, no caso, o dano que você recebeu, se foi 12 dividido por 2 é 6, então você pega 10. Então, como você tirou 11, né? Ah, tá, falou, tem dividido. Passou. Tá, eu vou... Mantenha a magia. Eu que eu tinha sido a parte dividida por 2. O pior é que eu não posso me movimentar, senão eu tomo ataque. Eu vou usar o despedaçar. Eu vou começar a tocar o meu alaúde. Conforme eu vou tocando, vai vindo um som, começa a gerar um som mais fraco, e ele começa a virar cada vez, ter mais intensidade, ficar cada vez mais alto, até virar um som estrondoso aqui nele. Ele vai, num raio de 3 metros, começa a cair raios. E tem que fazer um teste de constituição. Se não passar, toma 3d8 de dano trovejante. Se falhar, metade. Passou? Vai tomar metade do dano. Vai tomar metade do dano. Se foi de primeiro nível, é 3d8. Se não me engano. É 3d8. 4. Arredondou pra baixo? Sempre, né? 4. 4. Você toca o seu instrumento, invoca a magia trovejante que arrebenta a vespa. Vai pedaço de inseto pra todo lado. Tá morto. Réia, você olha pro lado e vê que o Gorjeio com a magia destruiu uma vespa. Você tá com a espada na mão, frente a frente com o inimigo. Tem um dos cacholas vermelhas desacordado. O que você vai fazer? Espadada nele, pô. Eu não corro. Eu sei, nunca eu tenho corri. Certeza do que vai acontecer aqui. Só vocês que não tem, mas tudo bem. Ninguém não vai acertar nada igual eu. É, pô. Ó, pra salvar. Aê, porra!
Só eu comemoro, Pedinho. Tamo junto. Cede dano. Paulo não comemorou com a gente. Paulo é foda, tá correndo. É, você golpeia com a espada uma, duas, três vezes. Acerta o inimigo. Mas o inimigo não tomba. E agora ela vai atacar. Ferrão no Enealis e agarra em você. Ela não consegue voar pra fugir. Vai lutar até o fim. Essa é guerreira, essa não foge. Geana. Não, se o Pikachu rolar o dado, eu vou ficar aqui maravilhado. A gente, uma hora chega. Ele deve estar hipnotizado com alguma coisa lá. Ele tá lendo pornografia qualquer. RedTube, ele é o RedTube. Eu gosto de ler a descrição dos vídeos, pô. Isso. Sabe o que é o pior? Se isso fosse verdade, olha a minha cara de cansado e triste. Eu tá triste e pau dura, é isso mesmo. Você pode ver que a mãozinha dele tá sumida ali. Tá só aqui, ó. É o que a gente acompanhou na vida, tá, Pikachu? Ai, tá certo. Foi o dano aí, ó. Agora o dano foi. Tomei 12 de dano, é isso? Acertou. Na verdade, não sei, né? Na verdade. Potenciar? Não, se o Gorgei salvar o Enealis, nós estamos no mundo errado, hein? Não, se sair dois, não. Tem que sair. Se sair dois, ele tira. Isso. Fora! Saiu. Acertou, não. Vai lá. Mesma coisa, Gorgei. Rola aí. Pode ser que você salva também a Rei de tomar dano. Não, a Rei tomou dano. Não, foi. Caiu. 11 dano. A criatura tenta estocar o Enealis. E, Enealis, você vê, ela tava próxima a te varar com o ferrão. Ela vacila por um instante e erra, por muito pouco. Mas você vê que o golpe de garra derruba a rainha. Por mais que o gorjeio entrou na mente da criatura, ele te protegeu, apesar de tudo. Mas a rainha não conseguiu se salvar. Pois é, um incompetente, pô. Gorgê é fome. Não você, tá, Magonora? Não tô criticando você. A minha treta é com o Gorgeio. Pra mim não dá um gê não, hein? Vicelor, você vê que a Rhea tomba lutando pra permanecer viva. O Enealis consegue evitar o ferrão por muito pouco. Você que é um estudado na arte da magia, você sabe. O Gorgei entrou na mente da criatura. Mas o poder dele tem um limite. O que você vai fazer? Primeiramente, eu vejo o Enealis ficando travadinho. Eu travo. Eu vejo também a Rhea travando. Chegou no meu turno. Eles pegaram letargia agora. Se esse turno vocês não se movem, vocês não fazem a ação. Só fica parado. No partido próximo, vocês podem. Eu não sei nem se isso entra, porque a Rhea caiu. Entra, pô, claro. Então ela tá travada, porque ela tá caída. Tá travada, caída. Você não pode fazer ação. Mas você já não poderia. Não poderia. Tá caído. Mas você fez a letargia deitada. Mas aqui, vou deixar o Gorgei salvar a Rhea. Vou usar minha ação bônus pra poder fazer o ataque com a arma. Então, 23, creio que acerta. 8 de dano radiante, mestre, na criatura. O chicote vai pra cima do inimigo. Ele ataca, enreda na cabeça, puxa e decapita a vespa. Salve a Rhea. Se ele quiser usar alguma coisa aí, uma magia de cura, é bom. Caso você não for usar, você me fala. Então, como eu usei ação bônus, eu não consigo usar ação bônus esse turno. Não, eu posso usar. O Gorgeu pega seu alaúde, fecha o olho, começa a tocar. No final das contas, ele não queria tá nesse rolê todo, nessa treta toda. Mas ele começa a tocar, ainda que sentindo muita dor dos ferimentos. E aí eu vou... Vai lançar a curinha de nível 1. De nível 1. 4 de cura. Você conjura a magia, ela
vai sobre a Rhea, fecha parte dos ferimentos letais. Ela recobra a consciência com a música do Gorgei em seus ouvidos. A Lulu se aproxima desesperada. Amigos! Os gnomos de chapéu vermelho não foram bons amigos, mas temos um barco. E com o barco podemos chegar até o forte. Podemos, mas primeiramente deixe eu ajudar eles. Eu pego, começo uma oração em nome de Uméter para que abençoe e cure as feridas dele. Demora 10 minutos. Então eu tô fazendo oração curativa. Então aqui no caso eu vou gastar meu último espaço de magia de segundo nível. Então não tem mais. Tô usando aí. Então cada um de vocês vai recuperar 2d8 mais 4. É 15 de vida. Cada um de vocês. Eles conjuram as magias. Vocês têm o barco. A Lulu fala: com o barco, nós vamos chegar até o forte. Acho que precisamos nos recuperar, Lulu. Tudo bem, Lulu. Lulu fica com vocês. Lulu usou a força de sua tromba. Você viu, elfo? A força da tromba de Lulu? Eu vi, Lulu. Sua tromba é muito poderosa. Lulu tem tromba forte. A tromba está cansada agora. Para com isso. Não, você perdeu o controle. Tem três usos. Ela usou as três vezes, pô. A tromba tá cansada. Você perdeu a linha. Não dá. Pois é, Lulu também precisa descansar com a gente. Para a tromba da Lulu ficar forte. Pô, gente, a gente tem um gnomo desacordado, tem que ir lá prender ele. Eu falo, eu vou lá amarrar o gnomo. Eu, com um braço só, não vou conseguir. Preciso de alguém que me ajude. Alguém te ajuda. O Gorgei te ajuda, pô. O seu parça. Não. Se for o Gorgei, eu não vou. A Ré tá preocupada com a Lulu. A Lulu tá de boa. Eu chamo tá o Vicelor. Cansada. Eu chamo o Vicelor. Vicelor, me ajude ali com o camarada que você pediu pra desacordar. Foi o Vicelor que pediu, pô. Tá certo, eu vou lá ajudar. Vocês três amarram o gnomo. A Ré fica lá com a Lulu. A Lulu, Ré, parece muito cansada. Ela deu tudo de si. Ela dá uma palavra de conforto, agradece. Fala que ela... É, Lulu, você foi muito importante nessa batalha. Se não fosse você, provavelmente eu ou o Eniades não estaremos vivos agora. Descanse e recupere suas forças. A Lulu é feliz em ajudar. Os gnomos de chapéu vermelho ficaram nervosos. Vocês ficaram nervosos. A Lulu tinha a palavra da paz. Esse lugar muda as pessoas, Lulu. Eles estavam aqui há muito tempo. Quando você os conheceu, eles podiam ser pessoas boas, mas conforme o tempo passou, eles foram dominados por esse lugar. Infelizmente, não pudemos salvá-los, mas você nos ajudou a estar vivos agora. Nós vamos até o forte. Vocês descansam. Nós temos um barco. Com o barco, nós vamos pelo rio. Pelo rio é mais rápido. A Lulu sabe que pelo rio é mais rápido. Iremos usar o barco, então, Lulu. E vamos terminando essa sessão. Primeiro, querendo saber dele, Pikachu, Vicelor. Ele tá deitado ali, né? Ele tá entregue. Como é que foi a sessão de hoje? Cara, foi muito boa a sessão. Foi legal que andou bem. A questão do desafio, do primeiro, que foi o desafio aéreo, achei legal. Fico feliz que o grupo atacou. Aí, ó. Fico feliz que o grupo atacou o cavalo e conseguimos, teoricamente, derrotar rápido. Agora, cara, a gente hoje teve um combate com um dos mais complicados de ter, que é o combate com múltiplas criaturas. Até falei pros meninos quando você saiu a primeira vez, ó, não contem que meu personagem vai ser
um feiticeiro convencional. Bola de fogo, relâmpago, destruição em massa, porque eu não criei o conceito do personagem para ser dessa forma. Poderia ter feito, mas não fiz. Falei, ele vai ser um cara que é totalmente voltado para suporte, então ele vai ter voo, vai ter invisibilidade, ele vai ter aceleração, ele vai ter várias coisas nesse sentido, e a cura. Algum ou outro feitiço de dano vai dar para não ser um completo inútil nesse ponto. Mas não esperem que ele seja um feiticeiro convencional, até porque o feiticeiro tem um problema grande do número de magias. Ele conhece muito pouca magia. Então eu tenho que escolher muito bem quais são as magias que eu vou ter para poder estar ajudando o grupo. Então assim, é legal, gostei. Eu estou meio que fazendo esse papel aí de clérigo barra suporte com magias que não são de clérigo, por exemplo, aceleração não é de clérigo, voo não é de clérigo, invisibilidade não é de clérigo, o clérigo não tem nenhuma dessas magias, e ainda são magias de suporte que eu estou fazendo, mas acho assim, relevante, gostei bastante da sessão como um todo, é isso aí. Jean, suas considerações finais. Eu escrevi tipo mangá. De cabeça pra baixo, começa aqui, ó. Nosso bardo. Em vez de ser nosso aqui, bardo aqui, tá nosso bardo aqui. Tá errado. Desculpa. Cara, foi bom, foi legal a sessão. Acho que a gente conseguiu sair relativamente bem contra o cavaleiro lá, atacando a montaria dele primeiro, né? Eu acho que se a gente tivesse gastado energia nele e não na montaria, a gente teria tido um combate mais complicado. E depois, esses bichinhos aí, que não são robustos, a gente conseguiu terminar com eles bem rápido, assim, porque eles são bem fáceis de lidar. Tem pouco ponto de vida, são um pouco robustos. Os bichos é muito, né? Eles são esguios, assim, boa demais. Mas foi legal. Eu queria entender o negócio do sangue no chapéu, Paulo. Não sei se você pode contar. Então, mano. Não posso. Ah. Porque não é a primeira vez, nem é a última que vocês veem ele. Não, tudo bem. Mas assim, eu gostei de ver, pô. Achei que foi fácil. Na próxima a gente pisa um pouquinho mais no acelerador, né? Tá bom. Não, mas eu fiquei curioso com o negócio do chapéu mesmo. Por isso que eu perguntei, mas se a gente vai topar com eles de novo, de boa. Mas tem a ver. Não é um negócio aleatório, não. Eu fiquei curioso. Porque você, as duas vezes você narrou isso, né? Então... queria entender o porquê que eles estavam fazendo isso. E não mudou em tese. Eu achei que eles, tipo, iriam, sei lá, curar e tirar minha vida. Ou dar mais dano em mim porque eles me marcou de alguma maneira, entendeu? Mas como não rolou, não sei. Achei isso legal. As mariposas... Mariposa. As vespas que tava em cativeiro. Absurdas. Vim contra a gente, não contra quem tava mantendo as em cativeiro. Isso aí eu achei totalmente errado, né? Não dá pra entender, mas tudo bem. Se elas gostavam de ser mantidas em cativeiro, escolha delas. E pelo menos essa aí com a patinha torta, né? Que tava aí no Dali. E foi muito bacana, foi massa. Nunca fugi, Dali. Jaden Smith com Justin Bieber, recomendo. Chama-se Never Say Never. Pô, foi bom demais. Diferente do que muitos dizem, né? Não foi nem um pouco fácil. Acho que a gente deu... O foco foi importante ali na primeira luta. A Rhea foi testar o bicho, deu um 19, não deu muito bom. Aí, né, vamos focar no cavalo, que é melhor. Focamos, deu bom. Porque por alguns segundos a gente podia não matá-lo e ele curar, né? Como o Paulo mesmo comentou. E aí agora essa segunda parte é aquela, né? O Cacho comentou, muito inimigo, começa... Que não eram robustos. Você começa a errar os ataques dos... Querendo ou não, 6 inimigos que batem 3 vezes cada um, não é um negócio pouco, né? E... começa a minar a vida. A gente ainda deu sorte que às vezes errou bastante. A gente também errou bastante elas. Mas no fim tamo aí. Né? Vivo. Não sei como, mas vivo. E antes do Paulo chamar o Michael Nora aí pra falar o que ele achou, eu só queria trazer uma informação aqui. Informação não, na verdade é uma dica. Ô, Michael, próxima vez que você vir, cara,
pega outro personagem. O Gorgê a gente quer matar. Assim, tá... quando você fala a gente, é só o Jean mesmo, tá? A gente, inclusive, tá fazendo a campanha aí pro Zombie criar outro personagem e abandonar o Gorgê. E mais um detalhe que não é nem o Nialis, é o Jean, tá? É o Jean não. mesmo. Nialis, cara do bem. Você viu o tanto que o Nialis é do bem? Não tem como. Chegou. Não foge, o cara nunca fugiu. Você vê o tanto que o Nialis é do bem. Cara, a gente tem que voltar nos cortes do Nialis do labirinto. Principalmente quando ele falou com o Yagnil, o tanto que o Nialis é do bem. Pichu, já falei, o que atrapalha ele. Caralho. Cara. O Nialis é o cara mais bipolar que eu conheço, porra. Sem problema. Voltou lá pra Portão de Baldur, paga um psicólogo, um psiquiatra. O cara vai conversar de boa. Tranquilo. É isso. Ô, Michael, peço desculpas primeiro por você cair aqui nessa bagunça que é a gravação nossa. O que você achou da sessão? Desculpa, de novo. Não precisa pedir desculpa, nada. Eu gostei. É difícil se jogar com um personagem do outro, né? Hoje, quando conversei com o Pikachu, tentei dar uma olhada nas últimas lives, rapidinho, no 2.0 mesmo, pra sentir como é que era o personagem, mas não é a mesma coisa, né? Eu sei o que passa na cabeça do zombie. Então fica um pouco difícil nesse sentido, mas eu gostei de jogar, foi bem legal. Eu quero pedir desculpa, hoje tava meio avoado. Tô com um probleminha na coluna, tô tomando remédio aí. E às vezes ficar sentado demais dá aquela dorzinha, dá aquela de uma perdida, mas igual uma hora vocês me chamaram, eu tava ali. Parei de doer minhas costas. E quando eu vi a minha vez, então, desculpa por ter atrapalhado um pouco a sessão aí. Okay. Não deveria ter curado o Jean, eu sei, mas aí talvez o meu lado paladino de ser falou mais forte. Mas que fiquei feliz em jogar e espero que o pessoal tenha curtido. Curou, tá aí. Ele nunca vai agradecer, tá? Porque é o bicho mais ingrato que tem, é ele. Não, se você tiver com qualquer outro personagem, eu agradeço. Mas o Gorgê eu não agradeço. Tá vendo? Tem isso também, né? Se o cara cai, começa do cair, uma hora o Gorgê vai cair. Então ele precisa obrigado a fazer alguma coisa. Foi isso que eu pensei na hora. Acabou o programa, tá, gente? Acabou. Obrigado pela sessão de hoje. Mais uma sessão de Descida ao Avernus, apesar do Jean. O Reales não fugiu. Não, vamos fugir, vamos largar as vespas aí. Aí tá fugindo o grupo, não tá fugindo só o Eneato.